E agora? Como é que tá? Ouvindo bem aí, Felipe? Então, boa noite, Diego, Felipe, como está aí? Estão ouvindo agora? Como é que tá o som? Ouvindo agora? Como é que tá? Agora dá para ouvir direitinho aí, Felipe, Diego? Quem mais está conectado? Daí eu já vou colocar aqui a minha tela de novo e já começamos. Como é que tá o som? Ouvindo direitinho? Como é que tá? Agora sim, beleza. Eu acho que eu estou usando um hub USB aqui para poder conectar o áudio, conectar mouse e teclado externo aqui. E eu estou achando que já está na hora de não usar mais esse hub. Mas vamos lá. E aí, como estão antes? Dois minutinhos aqui enquanto o pessoal se conecta. Como é que vocês estão? Estão usando aí? Está tá sendo útil? Estão conseguindo aprender direitinho? Como vocês puderam ver, o Project Online, o Office 365, os aplicativos do Office 365, né? É, a gente tem lá o Planner, a gente viu... Um um pouco do flow vimos um pouquinho ali de outras coisas que se integram dentro do planner também o próprio outlook que está dentro do planner você tem a parte de arquivos lá com o sharepoint online olha a Cristina aí tá, tá ouvindo com som agora o Felipe tá ouvindo bem o Diego tá ouvindo bem Cristina tá ouvindo bem e aí como é que tá Estão ouvindo bem Vou firmar aqui de novo ouvindo bem agora e a ideia é você realmente poder e explorar bastante a ferramenta, então aproveitar aí esse tempo, não só que tem do curso, mas de poder entrar ali no Project, entrar nas outras ferramentas aqui que você tem acesso do Office 365, porque a gente aprende mexendo, né? Então, quanto mais você utilizar as ferramentas, mais vai ficar fácil aí para você poder utilizar. Quem tá usando aí então? Diego está por aí, está usando, Cristina, Felipe, como é que tá? Então, adotando isso para sua organização ou mais para o aprendizado. Né, quais próximos passos aí vocês têm? Né? Essa aqui é a nossa última aula, mas vocês podem me mandar em dúvidas se vocês tiverem qualquer questionamento aí, precisar de ajuda, recursos extra, a gente continua em contato aí. Legal? Bom. Se não tiver nenhuma pergunta, já vou passar aqui para nossa telinha para a gente poder começar a falar sobre a aula de hoje. A aula de hoje. Deixa eu fechar essa guia aqui. A nossa aula de hoje é sobre a seleção e a priorização, então olha lá, o Alessandro é legal, o Alessandro está usando o Planner e o Office 365 na empresa muito bacana, se tiver algum desafio, né? eu espero que aquele, aquele webinar do Planner junto com o Flow tenha ajudado aí você bastante, tem muita coisa de automatização que é possível, caso o Planner ou mesmo o Project qualquer coisa, ela não esteja te atendendo na maneira nativa dele, né? no seu suporte nativo lembra que as customizações Ações lá podem ser feitas também. Aí vai exigir, ou talvez você contratar uma consultoria ou se aprofundar na administração do Office 365, mas você consegue colocar novos campos lá no Planner, consegue fazer controle de horas, consegue inserir campos customizados até mesmo custo. No próprio Project, a gente está vendo aqui o Project na sua versão nativa também, você já pode sair usando ele sem precisar contratar nenhuma consultoria, basta você fazer sua assinatura do project começar a usar, mas sempre em toda aula eu chamo a atenção para você daquilo que é customizável, que muita gente às vezes fala, ah, mas eu não queria essa tela, não queria esse formulário, queria que tivesse mais campos, queria ver isso de outra maneira e hoje a gente vai navegar por muitas dessas coisas aqui somando as dúvidas de vocês até agora, legal? Então se não tem mais comentários aqui, vou compartilhar a tela e vamos lá para a nossa aula de hoje então. E pode mandar as dúvidas aí no chat de vez em quando eu dou uma pausazinha aqui na aula para a gente poder voltar ao chat. Então eu estou aqui no meu no meu projeto, certo? Vamos começar do começo. Então vou abrir o nosso Office 365, retomar aqui um pouco rapidinho. Temos nossos aplicativos, então, do Office 365, né? A nossa quarta aula aqui sobre o Project Online ou Project Server em Cloud, conectado com o Office 365. A gente já viu como é que você faz para poder conectar o Project junto com o Planner. A gente já viu o Planner junto com o Flow. Já vimos o Project Professional conectado com o seu Project Online. E o assunto de hoje é a seleção e a priorização de projetos. Então, vamos abrir aqui o nosso Project, então, Project Online. Que você tem acesso aí, todo mundo está conectado aí na aula, tá? Com seus logins. Vamos lá para a gente poder fazer a seleção e priorização desses projetos, né? A seleção e priorização parte do, da, do, de um requisito aqui nosso de a gente definir a estratégia da organização. Então, a estratégia da organização, que você está vendo aqui no cantinho seu esquerdo, né você tem aqui estratégia, biblioteca de objetivos estratégicos, e além da biblioteca de objetivos estratégicos, a... Priorização desses objetivos estratégicos. E aí, sim, a seleção ou análise do portfólio. Como é que funciona esse negócio aqui dentro do Project? Né? Vamos pensar antes nos aspectos teóricos aqui, né? Para você poder fazer o portfólio, o que é o ciclo de gestão de portfólio? O ciclo de gestão de portfólio ele começa por uma captura de ideias. Então você captura um conjunto de ideias ali, entram várias ideias aqui, submetidas para a gente em um formulário. Então, submeter um formulário. E para a gente, esse formulário aqui vai ser um formulário lá dentro do Project Online mesmo. Ou se você quiser, você consegue conectar este seu formulário do SharePoint e depois entrar no Project Online. Então, você pode ter. Duas opções lá dentro, na verdade, três opções de criar projeto. Aqui no ciclo de portfólio, dentro do Project Online, eu consigo criar um projeto no próprio Project Online. Vamos colocar aqui como Project Online. Consigo criar no SharePoint, vou colocar aqui como uma lista do SharePoint, o SP, e consigo no meu Project Professional, vou colocar aqui abreviado como Project Pro. Uma vez que eu tiver aqueles projetos, eu vou fazer a seleção e a priorização. Mas antes de fazer a seleção e a priorização do portfólio, você precisa definir quais são os critérios. E aí muita gente se surpreende ou não sabe que o próprio Project Server, ou o nosso Project Online aqui, ele tem já dentro dele o método HP, que a gente tanto ouve falar, né, o Analytic Hierarchy, Process. Tem um artigo do Ricardo Vargas que explica muito bem esses pesos aqui. Eu vou até abrir ele, abrir a página aqui com o artigo já já e deixar aí como, você, como referência para você dar uma olhadinha. Mas basicamente a gente pode criar uma hierarquia de requisitos e sobre-requisitos, né, que na verdade seriam critérios. Pode ser um ou pode ser uma árvore de critérios aqui. E por isso, uma hierarquia de critérios para poder fazer a seleção e a priorização. Digamos que um critério fosse. Taxa interna de retorno. E aí eu posso, eu poderia ter critérios financeiros aqui por categoria, e aí dentro dele a taxa interna de retorno, dentro dele o nosso payback, dentro dele o valor presente líquido, por exemplo, então eu poderia ter subcritérios. Dou os pesos para esses critérios comparando eles dois a dois, a gente já vai ver isso lá dentro do Project Online. Você também vai fazer essa comparação para o alto nível aqui, e aí você vai definir quais são as faixas, certo? Então aqui, por exemplo, a taxa interna de retorno, eu vou dar uma pontuação para ela de 1 a 9, por exemplo, e a pontuação 1 significa que é uma taxa zero ou negativa. Pontuação 9, uma taxa, digamos, de mais do que 70%. Então a gente vai colocar isso lá na descrição do seu projeto Online para poder fazer a seleção e priorização do portfólio. A gente vai ver como faz isso já já. Então, o ciclo do portfólio, ele nasce quando você colocou as ideias. Aí a gente tem os projetos, então vai ter um conjunto de projetos aqui, que para a gente está onde? Na central de projetos, que você que já conhece o Project Online e das nossas aulas anteriores, sabe lá onde é que está, né? Vamos mostrar os projetos para você já já de novo. Então, ele está na central de projetos do Projeto Online. E a partir desses projetos aqui, eu vou selecionar um, um cenário de portfólio ou de biblioteca de objetivos estratégicos, e aí eu vou poder fazer simulações de cenários de portfólio. Então, cenários aqui. Eu não preciso me comprometer com um portfólio antes de estudar os cenários. Eu posso comparar esses cenários aqui. E aí eu vou dar uma pontuação para cada projeto. Então, vou aplicar os critérios a cada projeto aqui. E ele vai me dizer qual é o ranking. Então, o projeto 1, o nosso projeto 2, nosso projeto 3 e assim sucessivamente. Uma vez que eu tiver os projetos priorizados, você vai ver como é que é fácil isso, é muito bacana. Aí eu coloco as restrições dentro do Project Online. A gente vai ver essas restrições hoje também. Então as restrições do Project Online vão dizer lá para a gente, por exemplo, ah, eu só tenho 5 milhões de reais. Quantos projetos eu consigo fazer? Ah, você consegue fazer um, o 1, o 2 não dá, o 3 não dá porque não tem dinheiro, você consegue fazer o 4. Então vai me selecionar. O melhor conjunto de projetos. Outra coisa que eu consigo, ou melhor aqui também. Então vamos lá, para a gente poder ver como é que isso funciona lá dentro do nosso project. Então, você, em primeiro lugar, vai ter entrado os seus projetos. Vamos revisar um pouco do que a gente viu nas aulas anteriores aqui. Central de projetos. Então, você clica aqui na central de projetos. E na central de projetos você vai ter todos os seus projetos aqui. E esses projetos vão ser selecionados e priorizados agora. Então, já tenho aqui os projetos, e se você tiver feito um planejamento detalhado dele, como a gente tem aqui alguns projetos, né, já com o custo, já com o homem-hora, já com os recursos, aí eu vou poder fazer a seleção e priorização deles. Antes de fazer a seleção e priorização, você precisa criar os critérios, os critérios estão aqui no campo esquerdo, na biblioteca de objetivos estratégicos. Vou clicar aqui cliquem aí vocês também quem está conectado para a gente poder fazer junto você pode criar quantos objetivos estratégicos você quiser nessa biblioteca de objetivos estratégicos aqui que a gente está vendo aqui no cantinho esquerdo né, enquanto ele carrega então biblioteca de objetivos estratégicos e daí eu vou escolher quais eu quero usar por departamento ou por, por área tem uma série de maneiras aqui que você consegue fazer isso olha só eu tenho alguns objetivos que eu já cadastrei então inovação, duração do projeto, taxa de retorno, eu posso clicar aqui e criar um novo objetivo estratégico. Então vou vir aqui nesse botãozinho da esquerda, novo, criar um novo fator comercial, objetivo estratégico e posso criar critérios aqui. Então vamos lá, vamos criar um juntos aqui para você ver como é que funciona. Vou criar um novo critério e aí eu vou colocar a descrição desse critério. Digamos que este critério aqui seja, por exemplo, alinhamento estratégico escrevo alinhamento estratégico e aí é sempre bom você colocar uma descrição né porque outras pessoas vão utilizar aqui então alinhamento estratégico é, mede, mede a quantidade de então, e média a quantidade de objetivos estratégicos. Suportados pelo projeto. Digamos que você tivesse vários indicadores ali, ou, ou outras coisas que você tivesse lá, talvez você tenha um balance scorecard, um conjunto de objetivos estratégicos, aí você coloca aqui a descrição dele. Eu posso colocar que esse meu critério se aplique somente a um departamento. Então eu tenho critérios que se aplicam à minha organização como um todo, e tem critérios que podem ser só de uma área, porque, por exemplo, se eu tiver projetos de TI, talvez eles tenham critérios específicos diferentes da área de engenharia, diferentes da área de Produção poderia ter um critério aqui, por exemplo, da área de marketing, né? Então, marketing é, poderia ser melhoria da imagem, se tem algum impacto sobre a melhoria da imagem. Impacto do projeto sobre melhoria da imagem ou sobre a percepção do cliente, né? Alguma coisa nesse sentido, percepção do cliente. Legal, então ele pode ser aplicar só um departamento, se eu tivesse cadastrado aqui, já um departamento de marketing, eu selecionaria aqui. Posso dizer se esse meu critério está ativo ou inativo, e aí vem as instruções de impacto. Isso aqui é muito importante para que as pessoas tenham alinhamento ali no que, que elas vão fazer. Então vou dizer que a nota é zero ou impacto nenhum quando não afeta a imagem. Não afeta a imagem ou impacto negativo. Ele é baixo quando pode afetar mais baixo ali, né? Moderado quando afeta a imagem, melhora a imagem de alguma maneira. Forte quando vai ter um impacto significativo. Significativo, extremo quando é o foco do projeto é melhorar. Imagem da organização. Então, isso aqui são apenas exemplos, né? Como é uma coisa qualitativa, ele tanto pode ser qualitativo quanto quantitativo. Lá nos outros critérios aqui, né, que eu tinha criado antes da gente começar a aula, eu coloquei um critério aqui que é a taxa interna de retorno ou a rentabilidade do projeto. E aí é um critério quantitativo que eu vou colocar como faixas. Então você pode definir das duas maneiras aqui, como você prefere fazer, se você quer ter ele como um critério qualitativo ou como um critério quantitativo. Eu já vou te dar os dois exemplos aqui. Então aqui eu tinha criado a taxa de retorno, o que é a taxa de retorno, é a rentabilidade do projeto, calculado numa planilha de viabilidade, retorno do investimento. Vou dizer que ele se aplica a todos e eu coloquei aqui Algumas, algumas faixas, né? Então, zero ou nenhum, pontuação zero ou nenhum, se ele tiver uma taxa de retorno que for zero ou negativa. Baixo, se for um retorno de investimento menos do que 10%. Moderado de 10% a 30%, forte de 30% a 50%, extremo se ele for mais, acima de 50%. Então eu posso colocar nessas faixas aqui, tanto quantitativo quanto qualitativo. Como você viu lá. Cadastra uma série de objetivos estratégicos. E aí, o próximo passo vai ser a gente fazer a priorização. Então, aqui nesse cantinho esquerdo, a gente tem a priorização e eu vou poder criar cenários. Né? Então, aqui eu tenho a priorização dos objetivos estratégicos eu posso criar um portfólio de inovação um portfólio de engenharia portfólio do ano de 2018 um portfólio de TI então eu posso ter vários portfólios lembra que qual que é a nossa definição de portfólio né quem está conectado aí na aula qual que é a nossa definição de portfólio A definição de portfólio é um conjunto de projetos e programas que suportam um determinado objetivo estratégico então se eu tiver diferentes objetivos estratégicos eu posso também ter Diferentes portfólios aqui. Então, cadastrados aqui, né? Eu vou criar mais um só para a gente poder ter mais critérios aqui. Eu coloquei a duração do projeto, inovação, taxa de retorno. Quem tem alguma sugestão de critério, né? Vamos dar uma olhada aqui se tem alguma pergunta aí até agora. Então, esses campos aqui, vamos dar uma olhada nos campos aqui, perguntas que temos até agora. Ok, está usando o Planner, o Alessandro, o Salvador, aí está usando bastante o Project Online, né? Está usando o Project Online aí, bastante. Esses campos aqui, eles têm texto livre, como você colocou aqui, tá, Alessandro? Porque ele é apenas uma descrição. Ele é uma descrição para que a pessoa possa dar a pontuação do projeto. Já vai ficar um pouco mais claro para você, já já. Então, esses campos aqui, eles têm. Texto livre, porque é uma descrição, para que a pessoa que vai dar a nota, porque a pessoa vai dar uma nota para o projeto, né? Se ele tem nenhum baixo, moderado, forte ou extremo. E para poder ter um, um alinhamento, né ter uma uniformidade aí na sua organização, você precisa é, descrever o, o racional por trás daquela análise ali. Vamos dizer que a gente tem aqui alguma outra coisa, como por exemplo, custo do projeto. E daí ele, eu não vou dar nenhuma, nenhum impacto ali para ele, se ele for abaixo de 100 mil, por exemplo, reais, então não tem muita pontuação. Se, é, eu Vou dar uma pontuação baixa, se eu tiver ele entre 100 e 500 mil, por exemplo, então posso colocar faixas aqui. Tá, eu vou salvar ele meio incompleto aqui só para a gente poder criar o nosso cenário de portfólio. Então salvei. Uma vez salvo, eu posso ir lá nas análises de portfólio, nas análises de portfólio que está aqui no nosso canto esquerdo, você vai ver que tem muita coisa bacana porque ele permite a gente fazer a simulação de bastante coisa legal aqui. Então, olha, eu já tinha criado alguns portfólios aqui, mas vamos criar um novo. Como é que eu faço para criar um novo portfólio ou uma nova simulação de portfólio? Eu vou ali no botãozinho novo. Então, clico aqui no botãozinho novo nosso e vou criar um novo cenário de portfólio. O que consiste um cenário de portfólio? Ele consiste de um conjunto de critérios ou de fatores comerciais que a gente vai usar para seleção e priorização. Eu vou escolher quais projetos vão fazer parte ali. Então, vou dizer aqui, por exemplo, que esse aqui é o nosso novo portfólio aula 4, que é a nossa aula de hoje. Novo portfólio aula 4. Vou dizer aqui que é o nosso fiscal year aqui de 2018. E você coloca uma descrição desse seu portfólio aqui, tá? Porque você, como eu falei, pode ter N portfólios aí na sua organização. Então você pode ter um portfólio de TI, um portfólio de engenharia, qual, quantos portfólios você quiser, não tem limite para isso. Então eu vou colocar aqui uma descrição: projetos, seleção e priorização de projetos, seleção e priorização de projetos para nossa aula 04, que é a aula de hoje. Eu posso ligar esse, esse portfólio aqui a um departamento. Então poderia ser um portfólio só de TI, um portfólio só de engenharia, só da produção, ou um portfólio corporativo. E daí eu vou escolher aqui embaixo ó, quais são os fatores comerciais. Que são fatores comerciais são aqueles objetivos, aqueles critérios, na verdade, para a gente poder selecionar. Então coloco ali eu quero custo, inovação e taxa de retorno. Aí, uma vez selecionados, o próximo passo ali no nosso cantinho direito é você agora fazer a priorização desses fatores comerciais, ou seja, priorizar os objetivos e o que é isso o que o Agostinho estava perguntando para a gente na última aula né como é que você faz essa seleção e priorização? O project online ele já tem o um método HP aqui dentro dele. Então, eu tenho o critério de custo comparado com o critério de inovação comparado com a nossa taxa de retorno. Eu vou dizer qual é mais importante. Então, o custo do projeto é muito mais importante do que a taxa, do que o nosso critério de inovação. Vou dizer que o custo do projeto é menos importante do que a taxa de retorno. Ok? Próximo fator comercial. Clico aqui no próximo fator comercial e agora ele vai me permitir comparar a inovação com a taxa de retorno. Então, vou dizer que a inovação é mais importante do que a taxa de retorno. E aí, dou um revisar prioridades. Então, como a gente só, colo só coloquei três critérios aqui nesse nosso primeiro exemplo, para facilitar, né? para você conseguir entender aí de uma maneira mais fácil. Mas já já a gente vai fazer um portfólio completo com um conjunto maior. De requisitos, né, de critérios de seleção e de priorização. Então, olha só, ele faz o nosso método HP, se houver alguma inconsistência, como é o caso, porque eu disse que o custo e a taxa de retorno eram importantes, depois invertir a prioridade. Ele vai alertar aqui para mim, tá vendo? Olha só, então eu tenho aviso, as comparações têm um baixo índice de consistência, quer dizer, você falou que gosta mais de maçã do que de banana, mais do que de banana do que de pera e mais do que de pera do que de maçã, você criou uma redundância ali. Então, Aí você deveria voltar para corrigir esses fatores de, de consistência aqui. Então, estou com uma baixa consistência porque eu criei um, uma redundância ali. Eu posso voltar para priorizar os fatores comerciais aqui de novo, né? eu fiz de propósito. Então, fica inconsistente a inovação ser maior do que a taxa de retorno. Ele deveria ser igual ou menor. Né? Então, eu vou colocar que é muito menos importante. Voltei aqui. Reviso as prioridades e vamos ver se ele dá uma consistência boa, certo? Então, o, o HP já está dentro do nosso projeto Online, já fazia parte do seu Project serve. Agora, estou com um índice de consistência bom, ele não reclamou aqui, olha só, um índice de consistência de 86%. Se você quiser saber mais sobre HP e índice de consistência, ó, então tem um, um, vou colocar aqui, com um artigo do Ricardo Vargas que explica isso bem bacaninha, né, e também tem um, um artigo meu que falava sobre o AHP e outros métodos aqui, que vai estar aqui no modelo multicritério, estudo de viabilidade econômica, bom, Aqui a gente tem o artigo do Ricardo Vargas, que se você der um Google aí, vai estar lá no ricardo-vargas.com, um artigozinho bem bacana, que fala como é que você calcula isso né, na seleção e priorização do projeto. Então, vou colar aí no chat para quem quiser também dar uma aprofundada nisso aqui. Deixa eu colar aqui para vocês, quem está acompanhando a aula aí. Método AHP, então. Método AHP. Faz parte da tomada de decisão, seleção e priorização dos nossos projetos. Então, se também você der um, um método HP aí, projetos, você vai achar outras referências bacana para poder se aprofundar um pouco mais. Mas vamos ver o, nossa prática aqui, né? Na prática, o que, que ele fez foi eu comparei os nossos critérios 2 a 2. E daí ele me saiu com o peso de cada coisa dessa. Então a prioridade aqui da taxa de retorno é 62% do custo 30 da inovação 7. Que isso significa? Que quando eu aplicar esses critérios lá aos meus projetos do portfólio, ele vai ter uma nota individual do projeto para cada critério que é multiplicado por esse fator comercial aqui, OK? Então, salvar agora. Então, fechei aqui, vou fechar, salvei. Poderia exportar isso aqui para o meu Excel, poderia fazer qualquer outra coisa aqui. E lá está o nosso portfólio aqui que vocês estão vendo. Então, novo portfólio da nossa aula 4 do ano de 2018. E agora, o que, que eu faço? Agora eu vou para a análise do portfólio. Então, recapitulando os passos, né? o que, que a gente fez aqui? Você cadastra os objetivos estratégicos. Então. Cadastro nossos objetivos estratégicos, foi a primeira coisa que a gente fez aqui. Então, cadastrar os critérios de seleção e priorização. Então, cadastrar critérios. E esse cadastrar critérios nossos aqui, você pode cadastrar N critérios seus que sirva para toda a organização, porque você não precisa estar usando todos ao mesmo tempo. Você vai escolher, na hora que você for criar os cenários, a priorização desses objetivos. Então, eu posso ter uma priorização diferente. Então, agora, comparar os critérios, né? ou dar os pesos para os critérios aqui pesos para os critérios. Isso é feito para cada portfólio. Então, se eu tenho um portfólio de TI, ele vai pegar alguns critérios da organização, talvez não todos. Se eu tenho um portfólio que seja de inovação, vai pegar outros critérios. Um portfólio de TI, assim, sucessivamente. E no terceiro passo, que é o que nós vamos fazer agora, que é o mais bacana, você vai ver as simulações de portfólio. Então, aqui em análise de portfólio, nosso passo 3, você vai fazer a simulação do cenário, isso que é a simulação. A gente agora vai selecionar e priorizar os projetos em si e depois a gente vai fazer o balanceamento. O balanceamento significa ver homem hora, ver custos e aí poder escolher o nosso portfólio ótimo aqui. Vamos lá dar uma olhada como é que faz isso, então. Então, análise de portfólio. Agora cliquei aqui no meu linkzinho de análise de portfólio, já tinha alguns aqui criado, mas vamos criar um novo do zero. Então, vem aqui no meu botãozinho novo e crio um novo cenário, uma nova análise de portfólio aqui para a gente poder fazer a simulação. Eu crio um nome para ele, então vou dizer: é o nosso portfólio, da tá? Aula 104, nossa aula de hoje. Descrição: poderia colocar aqui, né? Imagina que é um portfólio de TI, um portfólio de qualquer área. Descrição: ele pode estar ligado a um departamento. Eu vou usar agora, tá vendo aqui. Priorizar os objetivos usando quem? Eu vou escolher lá que HP que eu quero usar. Eu quero usar esse que a gente acabou de criar o novo portfólio da aula 04. Aí eu vou selecionar os projetos. Olha só. Então, selecionar os projetos. Ele vai pegar todos os projetos que estão lá na minha central de projetos. E se eu quisesse, eu poderia filtrar, lembra? Se eu tivesse projetos por área ou por tipo, né? Poderia filtrar aqui, quero ver só os projetos do departamento de engenharia. E você vem aqui e filtraria por departamento, porque pode ser que você tenha muito projeto, né? Como a gente está aqui simulando e não temos tantos projetos aqui, tranquilo. Mas imagina aqui que você tivesse 10 mil projetos. Não, eu quero pegar só os do departamento de TI. Ou eu quero pegar só os que estiverem na fase de planejamento ou só os que estiverem na fase de iniciação. Então eu consigo aqui adicionar ou ocultar ou configurar colunas para poder fazer esses filtros. Vamos lá. Selecionar os projetos então. Então vou escolher dos nossos projetos quais eu quero que entrem no nosso portfólio e eu vou querer aqui eu vou colocar não vou colocar todos aqui porque você tem que dar nota para cada um deles aqui vou marcar alguns aqui que eu me lembro que tinham um custo então esse aqui salvo engano tinha custo nosso global o projeto Excel que a gente criou na aula passada ou gestão ágil o projeto com super alocação esse projeto aqui Sulmac, tem também vamos pegar aqui o projeto do web aula e acho que tá bom para não ficar muito projeto aqui adicionei. Então escolhi e eles agora vão entrar dentro do meu portfólio. Como é que vai funcionar isso? Agora eu escolho um campo para ter restrição. Então eu quero que a restrição seja o custo. Se eu quisesse eu poderia criar outros campos aqui para ter uma restrição de homem hora, uma restrição de homem hora de engenheiro, uma restrição de homem hora de administrativo de técnico, eu vou colocar o custo primeiro para você ver como é que funciona e eu quero ver aqui o planejamento de recursos aqui também. Então, vou ativar o planejamento de recursos. Selecione essa opção se você quiser incluir a análise de recurso. Vou marcar aqui para a gente fazer a nossa análise de recurso em relação à capacidade. Aí olha só que coisa bacana que permite você ter um controle muito bacana do seu portfólio. Eu ativei esse pedaço aqui. Então, ativei este pedaço aqui de planejamento de recurso. Aí eu posso colocar o horizonte de planejamento e granularidade. Então, o horizonte de planejamento é quando eu quero ver os recursos do projeto. Eu vou querer ver, né? Acho que desses projetos que eu selecionei, tem alguns que estão com data de 2017. Então, vou pegar aqui desde novembro de 2017, desde... Vou colocar mais tarde mais cedo aqui desde setembro de 2017 até o final de 2018 suficiente e a, a granularidade eu quero ver os recursos a sua disponibilidade ou capacidade mês a mês personalizar aqui o nosso campo de função por departamento poderia filtrar os recursos olha só poderia filtrar os recursos aqui por departamento selecionado ou por estrutura analítica de recursos que é o nosso RBS o resource breakdown structure então, por exemplo, se aqui eu tivesse cadastrado, né? eu não cadastrei, mas eu tivesse cadastrado a minha empresa e colocado lá, por exemplo, os engenheiros, o pessoal de administrativo, o pessoal de TI. Dentro dos engenheiros, eu tenho engenheiro elétrico, eu tenho engenheiro hidráulico, eu tenho engenheiro de produção, engenheiro mecânico. Dentro do engenheiro elétrico, eu tenho engenheiro sênior, engenheiro pleno, engenheiro júnior. E aí eu coloco o nome da pessoa. Então, o Mário é um engenheiro elétrico Pleno, por exemplo. Aí eu poderia filtrar só por aqueles tipos de recurso, porque caso o Mário não esteja disponível, eu consigo achar um outro recurso que é engenheiro eletrônico pleno igual. Então, você consegue fazer aqui N maneiras de você filtrar. O impacto aqui da, da capacidade, eu quero ver só os recursos comprometidos. Não vou me preocupar com os projetos que ainda não foram aprovados, só com o que foi comprometido. E vou usar aqui as nossas configurações de utilização do projeto. Uma outra coisa que você tem é a questão de force in, force out. No balanceamento, que a gente vai ver já já. Então, force in, force out, quer dizer, ele, ele vai fazer a nossa seleção do portfólio ótimo, mas se você não concordar com aquele seu portfólio ótimo, você pode incluir projeto à força ou tirar projeto à força aqui. Agora, vou lá. Priorizar os nossos projetos, então. Então, vamos clicar aqui em priorizar. Vamos ver se todo mundo está acompanhando. Aqui o chat, se tem alguma dúvida. Vamos ver aqui, opa. Então, campo personalizado está definido aqui para nenhum recurso. Então, peraí, aqui eu coloquei um campo personalizado aqui para eles que não temos. Vamos voltar aqui. Quanto isso, dúvidas? Deixa eu dar uma olhada aqui no chat. Como é que está aí? Então, Alessandro. Espera aí. Alessandro. Então, o gerenciamento de portfólio se aplica aos projetos que estão em andamento. Não, eles se aplicam aos projetos que você colocou na central de projetos. O projeto pode estar em andamento ou pode ser só uma proposta de projeto, desde que ainda sem funding ou com funding. Porque o que acontece aqui, Alessandro, já vou explicar esse seu. Exemplo aqui, peraí que ele pegou o meu portfólio, ele fechou o meu portfólio aqui. Deixa eu criar de novo e eu já volto nessa sua pergunta aqui, que é uma excelente pergunta. Então, portfólio aula 04, aula 04, vou selecionar aqui os meus projetos, pegar de novo o HP, vamos selecionar os projetos aqui que a gente vai medir. Então, global, planner, o treinamento do Excel, o ágil, superlocação este aqui, pronto. Então, projetos aqui, ok. É, escolhi meus projetos, o campo vai ser o custo estimado. Tenho esta nossa análise aqui e o campo personalizado dele, vamos colocar desde 2017 até setembro aqui e o 2018 até dezembro, ok. Então, vamos continuar aqui. Legal. Bom, então ele vai criar o nosso cenário aqui. Eu já volto na sua pergunta, tá? Ô, Alessandro, esta análise aqui está demorando mais do que o planejado. Vamos ver o que está vendo com, com o nosso portfólio. Talvez seja conexão aqui, mas vamos criar um sem a parte de recursos enquanto isso. Então, portfólio, aula 04, sem recursos. Primeiro, sem. Sem análise de recursos, depois com análise de recursos. Então, novo portfólio, vamos pegar os mesmos projetos e vamos fazer ele primeiro sem análise de capacidade de recursos, depois com análise de capacidade dos recursos. Então, treinamento do Excel, gestão ágil, este daqui. Muito bem. Então, projetos aqui. Vamos fazer sem a parte de recursos, depois eu faço com a parte de recursos, enquanto ele carrega aqui para gente, ah, coloquei aqui os nossos projetos. Então, vamos selecioná-lo novamente e daí poder fazer essa análise do cenário aqui. Então vamos lá. E o que, que acontece, né? Enquanto ele carrega aqui, falando sobre a pergunta do Alessandro. Você vai fazer essa análise sua de portfólio para as coisas que estão entrando no portfólio, mas também para aquilo que já está no portfólio também. Então, deixa eu salvar aqui. E já vou fazer um desenho para a gente poder tratar dessa parte conceitual. Porque é importante que, que você entenda que o ciclo do portfólio é algo que vai ser feito periodicamente. Então, olha só, ele criou o cenário de portfólio, agora ele quer que eu analise cada um dos projetos. Mas antes de fazer isso, deixa eu tratar desse aspecto metodológico aqui, que é a pergunta do Alessandro: Como é que funciona? Eu tenho o portfólio. Então, ciclo do portfólio nosso aqui, como ele deve funcionar? Eu tenho, em geral, já alguns projetos em andamento, certo? Mas vamos pensar que você está começando o portfólio da sua organização pela primeira vez. Aí vem as ideias, que são cadastradas, estão conjunto lá de ideias, um copo aqui, várias bolinhas aí, como se fossem as suas ideias, certo? que são propostas de projeto. Eu poderia criar um fluxo com várias fases, então poderia ter ideias por departamento. Se forem aprovadas no departamento, vai para o pool de ideias maior, faz um estudo de viabilidade. Então poderia ter mais passos aqui, mas eu criei os projetos como ideia e daí a partir dessas ideias eu vou colocar critérios. Que é o que a gente criou agora. Então, os critérios de seleção e priorização. Cada projeto, então, P1, projeto 2, projeto 3, P3, P4, cada projeto vai ser analisado dentro daquele cenário. Então, vou dar uma pontuação ali, nenhum para ele, moderado, alto, baixo, e aí ele vai organizar. Aí ele. Sai com uma lista agora priorizada, então. Então, o projeto que vai ser o de maior prioridade, o projeto de prioridade número 1, um, projeto de prioridade número 2, número 3. E aí, eu vou fazer a seleção que eu estava falando para vocês, colocar aqui uma barreira de custo, uma restrição de custo. E a partir disso, saio com a minha lista priorizada. Aí, eu começo a executar. Que é o que o Alessandro está perguntando. Então, eu já tenho aqui um, dois, três projetos em andamento, significa que eu estou executando esses projetos. Vão surgir novas propostas, então, vai vir aqui novas bolinhas que não são projetos. Novas bolinhas que não são projetos. Você faz uma nova análise de seleção e priorização aqui dos seus projetos. Agora, considerando aqueles que já existiam. Tem gente que gosta de passar critério nele de novo para repriorizar. E se ele perder a prioridade, eu poderia cancelar aquele projeto. E os novos vão receber nota de priorização e também vão entrar naquela fila de priorização. Essa revisão do portfólio depende muito da, da frequência que a sua organização quer fazer, mas a gente costuma criar um portfólio anual e aí fazer um acompanhamento trimestral ou semestral dele. Ficou claro aí para você, Alessandro? Agora vamos lá. Avaliar cada projeto. Então, a gente tem cada projeto aqui nosso, a gente vai dar uma pontuação para ele. Então, vamos dizer aqui, eu vou colocar aleatoriamente, só para ficar mais rápido a análise. Mas o projeto 1, um, vou dar uma olhada nele, e aí eu vou ver se o custo é sem classificação, quer dizer, não aplicável, se o custo tem um impacto nenhum. Baixo, moderado, forte, extremo. Aí você fala, poxa, mas o que será que é esse critério de custo baixo? Eu não sei do que, que se trata. Você passa o mouse em cima, é para isso que serve aquela explicação que a gente colocou, tá lembrado? Então olha só: taxa de retorno. Tinha colocado lá a taxa de retorno. Nenhum se a taxa de retorno for zero ou negativa. Baixo, menos do que 10%. Moderado, entre 10% e 30% de taxa de retorno. Forte, entre 30% e 50%. Extremo, acima de 50%. Então, é para isso que serve aquela descrição textual, que é um texto livre mesmo, é para poder orientar aqui na hora de a pessoa preencher. Quem tá, tinha perguntado, agora não me lembro, acho que era o Alessandro, né, ou foi o Salvador. Mas então, aquela descrição ajuda você aqui. Eu olho o projeto e vou dizer, ah, é forte, porque está entre. 30 e 50. E eu vou sair aqui colocando de qualquer maneira só para poder ser mais rápido a nossa análise. Mas olha aqui. Coloquei outro critério que é inovação. Nenhum. Zero patentes. Baixo. Uma patente. Moderado. Esse projeto gera duas patentes. Três patentes. Acima de três patentes aqui. Então, eu vou colocar qualquer classificação só para a gente poder sair mais ou menos aí com uma classificação aqui dos nossos projetos. Então, claro que você não ia fazer aqui chutando os valores que eu estou fazendo. Você ia analisar cada projeto, ver o critério em qual faixa ele se encontra para você poder sair dando pesos para eles. Vamos colocar aqui alguns pesos. Vamos colocar aqui um outro peso aqui, forte. Vamos colocar aqui moderado. Acho, estou colocando aqui a classificação, deveria analisar cada projeto em profundidade, como eu te falei, né? mas estou colocando aqui de qualquer maneira. Então, vou colocar aqui alguns, e só para a gente poder sair com o cenário. Então, avaliei cada projeto, eu tenho que fazer isso com calma. Cada critério tem gente que faz isso no Excel, mas o método HP já está aqui dentro do Project Online, como eu te falei, e ele é muito mais fácil de você poder atualizar e revisar. Muito mais fácil de poder atualizar e revisar. Você vai ver agora o resultado desse cenário de portfólio, que é muito legal para você poder levar para sua diretoria, para o seu comitê de aprovação de projetos, para o seu chefe, para o seu patrocinador, e aí ele vai tomar a decisão de qual vai ser a lista de projetos autorizados. Então, olha só, agora saiu aqui o nosso cenário de portfólio. Então, vou colocar aqui projeto, cada um saiu com a prioridade, olha só. Então, o projeto da Web na aula 2 do, é o que tem maior prioridade, depois vem o nosso projeto SUMAC, e aí vem o projeto da aula 2, Agile Kanban Planner, então tem aqui a sequência. Vou clicar no botãozinho de analisar os custos, porque aí eu posso ver o custo de cada projeto, que para a gente era restrição. E olha só que bacana essa análise de portfólio aqui que você tem. Então você tem os seus projetos selecionados, olha lá. Então, nossos projetos selecionados aqui, se eu for fazer todos, e quanto vai custar esses nossos projetos aqui, né? Eu, por azar aqui, só peguei projeto que não tem custo, né? Então, só peguei projeto aqui que não tem custo. Deveria ter pegado projetos lá com custo. Eu posso entrar o custo do projeto aqui também. Vamos dizer que esse projeto aqui custa 500 mil, 200 mil. 150 mil, vamos colocar aqui 110 mil, 320 mil, vamos colocar aqui os custos estimados do projeto. Eu deveria ter feito isso já lá no planejamento dele, mas acho que a gente deixou os recursos sem custos na hora que eu criei o projeto. Mas olha só, então entrei os custos de todos os nossos projetos aqui, e daí atualizo. Então venho aqui e vou recalcular. Então, eu clico aqui em recalcular o meu portfólio. Olha só que bacana, que você pode simular o seu portfólio, né? Então, eu tenho aqui que o meu portfólio inteiro vai dar um milhão mil. E eles saíram porque eu tinha colocado aqui um limite de zero. Então, aí é claro que eu não vou fazer nada, né? Eu vou colocar agora aqui que a gente tenha 950 mil reais. Então, tá vendo aqui limite de custos, eu posso colocar uma restrição. Então eu só tenho 950 mil reais. Que projetos eu vou poder fazer? Aí eu clico em recalcular e ele simula o portfólio para mim de novo. Olha só que bacana! Então agora, olha só: aqui eu coloquei que eu só tenho 950 mil e somado lá os valores dos projetos que a gente tinha. Com a sua priorização, ele sai com o meu portfólio agora, que é o portfólio sugerido. Olha lá que bacana. Então, eu vou fazer o novo projeto SUMAC, que custa 200 mil. Vou fazer o projeto da aula 2, custa 150. O projeto E-Global, 110 mil. Nosso projeto web na aula, 320 mil. O aula 2, 140 mil. Então, agora, o meu, meu cenário aqui, quer dizer, se eu tiver 950 mil, eu consigo fazer. Todos esses projetos aqui, eles custam 920, na verdade, e eu vou conseguir cumprir 66% dos meus objetivos estratégicos aqui que está nesse seu gráfico aqui. Se você quiser ver o alinhamento estratégico, quais daqueles critérios são atendidos. Olha só, custo, inovação, taxa de retorno aqui. E é possível você fazer muitas outras simulações aqui. Você tem o gráfico de dispersão aqui também. Então, esse gráfico de dispersão está aqui no botãozinho aqui em cima que eu coloquei para você. Você vai conseguir ver cada projeto e passar o mouse em cima do projeto. Você tem mais informações sobre ele. Qual é o valor dele de contribuir para o portfólio e o custo estimado. Então, ele contribui para que... Mais ou menos 12%, né, 12,29%, e ele custa para gente o custo do projeto aqui 110 mil. Então eu consigo ver um gráficozinho de bolhas. Os que estão em verdinho são os que foram selecionados, aqueles que estão em branquinho são os projetos que não foram selecionados. Então eu posso voltar aqui para minha planilha. E agora vamos fazer uma coisa que é muito legal. Você saiu com o seu portfólio sugerido, mas você não gostou do resultado do HP, do que, que o project fez para você. Aí você chega aqui e fala, ah, eu quero fazer esse projeto do do da Cypher aqui, que custa 250 mil. Como é que eu faço? Eu preciso tirar algum projeto. Aí eu venho aqui, por exemplo, tiro este meu projeto de 320 mil aqui, o projeto Web Naula. Na eu vou clicar nele aqui. Então, deixa eu abrir ele aqui para a gente. E posso alterar. Então, peraí, vou definir prioridades aqui. Ele foi movido para dentro. Opa, deixa eu atualizar a tela. Eu não cliquei no botão errado eu posso forçar a saída ou forçar a entrada de um projeto lá então o nosso projeto é 950 mil deixa ele carregar aqui a telinha de novo ok, planilha legal então nosso cenário atual temos os projetos aqui que foram selecionados e eu clico aqui no botãozinho direito dele olha só vou pegar o projeto do web na aula então, clico nele aqui. E vou dar uma exclusão forçada. Olha só, vou fazer um force out aqui do HP. Tirou o projeto. E aí, tirou. Ah, vou recalcular. Então, você vai ver aqui: mandei tirar aquele projeto. Recalcula. Agora, gasta só 850 mil. Aquele projeto saiu por uma exclusão forçada. E entrou um outro projeto aqui. O outro projeto que entrou foi esse aqui. O Cypher 250 mil. Então entrou um novo projeto. Então posso fazer um forcing e um force out. Ele mudou aqui a atualização. Então o projeto foi movido para dentro e o outro foi movido para fora. Quando você estiver satisfeito com o seu portfólio, aí você pode salvar essa sua linha de base de portfólio aqui. Então tem muitas maneiras né, de você poder. Calcular isso. Eu não estou considerando aqui homem hora. A gente vai fazer um exemplo com homem hora já já. Estou considerando só o custo como restrição. Selecionei então cinco projetos custa 950 mil. Eu posso também considerar, né, se eu quisesse a parte de recursos. Posso considerar também recursos por tipo. Posso considerar outras coisas aqui na nossa cenários de aprovação. Legal? Então se vou salvar aqui. Deixa eu fechar o meu cenário. Para a gente poder encerrar essa primeira etapa da aula. Então, salvei o cenário e aqui está o cenário. Ele fica como uma linha de base aqui para a gente. Então, fica aqui como uma linha de base para a gente, seu cenário de portfólio. E daí eu posso executar e depois ir vendo a execução desse, desse nosso portfólio. Eu vou, vou ensinar você daqui a pouquinho a poder customizar essas telas também, que eu estou vendo aqui o resumo, mas eu poderia ter outras telas aqui para poder ver a execução, poder ver é, outras informações aqui sobre o meu projeto, né? Você consegue colocar os gráficos aqui depois do andamento. Então, selecionei os projetos e vamos encerrar essa primeira etapa aqui. Eu quero mostrar agora. Uma parte dos nossos recursos que a gente viu na aula passada, eu não vi que ficaram com dúvidas aqui. Deixa eu ver quem está com perguntinhas aqui. Quem tiver pergunta, manda aí pergunta também no nosso chat, né? Estou dando uma olhada aí no chat também. Então, perguntas, sugestões aí, críticas, vão mandando para a gente poder ir adaptando aqui. Então, essa é a primeira parte do portfólio, onde a gente vê o gerenciamento de portfólio, a seleção e a priorização de uma maneira simples do projeto a gente vai fazer isso também daqui a pouco utilizando os recursos antes de fazer um portfólio com recurso eu quero voltar para uma coisa que vocês tinham me perguntado na aula anterior que era a parte de recursos do project então voltando aqui no project a gente tem a nossa central de projetos que você já tá bem familiar né tá todos os nossos projetos lá eu criei um determinado projeto, Qualquer um dos nossos projetos e eu posso utilizar recursos que são recursos corporativos. Então, recursos corporativos, né? igual você faz lá no seu Project Professional, aqui nas tarefas tem as pessoas trabalhando ali, os nomes dos recursos nas tarefas. né? A diferença é que quando eu estou utilizando o Project Server ou o Project Online, esses recursos aqui são recursos corporativos. Então, você precisa criar uma equipe do projeto, que eu já vou te ensinar a criar a equipe do projeto também. Para quê? Para que o membro da equipe do projeto, então, o Agostinho está aí na aula, por exemplo, se ele fizer login, Apareceu o login dele aqui em cima, né? Eu estou logado com o Mário, vai aparecer minhas tarefas, mas se o Agostinho fizer o login dele aí agora, você vai ver na abinha tarefas. Então, essa abinha tarefas, você vai ver as suas tarefas. E aí, então, visão do membro da equipe, né? Tá aqui o Mário. Mário com as suas tarefas, estou em três projetos diferentes. Essa linhazinha azul aí é cada projeto, é o nome do projeto. E as tarefas que eu estou dentro de cada projeto. Vermelhinha porque já está atrasada verdinha, porque ainda está no tempo. Então, eu que sou o Mário, olho aqui já consigo ver minhas tarefas, e aí eu posso apontar horas aqui na minha tarefa. Né? Então, planejado dessa tarefa, 40 horas, real, não foi feito nada ainda. O apontamento de horas ocorre no quadro de horários. Então, vamos entrar aqui no quadro de horários, eu vou mostrar isso no aplicativo Time Reporter do seu celular também. Então, Mário, quadro de horários... Cada projeto que eu estou trabalhando, cada tarefa que eu estou trabalhando, eu venho aqui na data da tarefa e coloco o quanto eu trabalhei naquelas tarefas ali. Então, coloquei aqui, né? Já coloquei aqui que eu trabalhei. É, no real aqui duas horas nessa tarefa seis horas nessa tarefa quatro horas nessa tarefa aqui e aí eu posso submeter essas minhas horas aqui para aprovação do gerente de projeto no meu caso como eu sou gerente do meu próprio projeto ele vai auto aprovar mas se for um membro de equipe ele vai para essa abinha aqui de aprovações do gerente de projeto então aqui você tem os recursos de uma maneira centralizada de uma maneira corporativa vamos criar um desse aqui de novo a partir do zero. Como é que você faz? Vamos voltar aqui no Project. Quem está conectado aí pode ir seguindo os passos aí junto comigo. Entra aí. A gente está colaborando aqui no mesmo projeto Online, né? Então, estou na visão do Project, clique em recursos você clica aqui nessa abinha recursos, vocês vão ver vários recursos. Quer dizer, o login de todos vocês aí, os, todos os alunos aqui que a gente está interagindo no mesmo grupo de, de Project Online de Office 3000, estamos todos cadastrados. Se você quiser cadastrar um novo recurso, você vem aqui em novo. Esse recurso pode ser um usuário ou não. O que é um recurso usuário? É alguém que tem login, como você, como eu, aí que estamos fazendo a nossa aula aqui. Então, se você é um, um recurso usuário, você vai colocar aqui o seu nome e vai ter uma conta associada, que é o seu e-mail, todo mundo que está fazendo login. Mas eu posso criar outros recursos. Então, por exemplo, eu poderia criar um recurso do tipo trabalho que fosse uma máquina. Digamos que a gente precisa de um trator para o nosso projeto, por exemplo. E ele é um recurso que é da nossa empresa, mas que a gente paga por hora. Eu coloco aqui um recurso do tipo trabalho. Pode ter e-mail, estrutura de recursos, outras coisas aqui, né? Eu vou colocar só que é um recurso do tipo trabalho. Salvo. E aí, eu vou ter um novo recurso. Eu posso também criar um recurso como equipe. Então, eu posso criar uma equipe de programadores e colocar 20 pessoas lá. Aí, vai ter alguém que vai ser o líder da equipe e vai gerenciar o workload daquilo. Então, eu criei um recurso aqui do tipo trator, que você está vendo aqui embaixo. Eu já tinha criado um recurso tipo pedreiro aqui também, para você poder ver. E tem os nossos, que são logins nossos aqui. Né? Tem também um laboratório de testes mecânicos. Então, aqui, o que você faz é carregar todos os recursos da sua organização. E esses recursos podem ter filtros, né? Pode ser engenheiro, pode ser da área de marketing, pode ser da área de produção, você tem os filtros lá. Aí você tendo os recursos criados, você vai lá nos seus projetos, vamos criar um projeto novo para você ver como é que funciona isso aqui. Então, projetos, né? na nossa central de projetos aqui. Eu vou criar um projeto novo. Projetos Vou criar um projeto novo. Vou criar aqui diretamente no Project Online mesmo. Então vou colocar aqui aula 4 recursos. Então aula 04, aula 04, recursos. Então nossa aula de hoje, recursos criar o meu projeto, então muito fácil aí de você criar o seu projeto, né? A gente já está dominando isso aí bem. Poder criar o projeto como lista do SharePoint, como um projeto corporativo ou como um projeto a partir do Project Professional Desktop no nosso computador. Então olha só, criei o cronograma e agora qual que é o próximo passo, né? Recapitulando aí aulas anteriores, vamos colocar tarefas aqui. Então vou lá colocar uma tarefa, vou colocar aqui só o nome, né? Vou colocar A, B, C aqui, A, B C, D, E, F. Então, só para ter algumas tarefinhas aqui. Vou marcar minhas tarefas que eu esqueci de colocar em agendamento automático. Coloquei agora. Vou colocar todas elas aqui numa sequenciazinha só para dar cara de cronograma, né? Aqui do lado. Então está começando a ganhar carinha de cronograma. Cinco dias, sete dias, nove dias, cinco dias, três dias. Então está aqui. Criamos o nosso cronograminha no Project Online. Lembra aí mais uma vez, né? Se você quiser Coloca as tarefinhas lá na linha do tempo, isso aí também coisas que você já está dominando bastante, né? Coloca na linha do tempo, customiza o gráfico gigante. Como eu faço para criar os recursos agora? Então, salvo o meu projeto. E aí, eu vou criar a equipe do projeto. Criar a equipe, eu vou ver as pessoas que estão disponíveis lá no meu projeto. E eu já vou mostrar para você também como é que você faz para poder é, analisar a capacidade e disponibilidade dos recursos. Então, aqui na nossa abinha projeto, eu venho em criar equipe. Criar equipe, criar equipe eu vou poder puxar agora todas as pessoas aí que estão cadastradas aqui. Então, olha só, eu vou colocar o Mário. Vou colocar aqui o Agostinho, vou colocar o Diego que está conectado aí na aula, vamos colocar Salvador, quem mais estava aí na aula, vamos dar uma olhada aqui. O Alessandro Roberto, vamos colocar aqui também. Então, o Roberto está aqui, o Alessandro está conectado aqui também, a Cristina está aí, Felipe está aí também. Bastante gente, legal. Adiciono para a equipe do projeto. Salvo e fecho essa equipe do projeto aqui. Agora que eu puxei os recursos e eu poderia ter analisado a capacidade deles antes, né? Mas vamos voltar lá para no criar equipe ali para você poder ver a, a parte de recursos. Então criar equipe. Eu escolhi as pessoas aqui e eu poderia dar uma olhada também no seu planejamento de capacidade. Quer dizer, na hora que eu selecionar as pessoas, eu posso ver aqui o planejamento de capacidade. Ele abre a aba de recursos que nós vamos ver já já. Olha só, o Cláudio está disponível. Então, os dois Cláudios aqui estão disponíveis. Está tranquilo para poder trabalhar no nosso projeto nesse mês. Os dois estão com horas livres com oito horas livres. Eu deveria ter olhado as pessoas que eu adicionei, né? Mas vamos lá, criei equipe, vou fechar e voltar, e vou adicionar esses recursos aqui para trabalhar no projeto. Depois a gente volta ali no planejamento de capacidade já já. Então, olha só, mesma coisa, né? Eu poderia aqui selecionar os recursos, ou poderia usar a nossa atribuição de recursos, assim como você faz lá no Project Professional. mesma coisa, eu vou colocar aqui as pessoas como estando 100%. Então, Agostinho e Alessandro estão. Trabalhando nessa tarefa aqui. Vamos colocar aqui. Vamos colocar aqui para não super alocar. Né? Roberto Salvador. Todo mundo que eu estou colocando aqui. Na, na, numa tarefa. Você vai poder ver esta tarefa. Na sua guia de tarefas. Então vou colocar todo mundo. Pelo menos em uma tarefa aqui. Então, Roberto Salvador. Vocês vão ver. E vão receber um aviso aí da sua tarefa. Que você foi adicionado a uma tarefa. De um determinado projeto. Ok. Salvo. Publico meu projeto. Publico meu projeto aqui. Salvei e publiquei meu projeto. Todos vocês estão conecta aí. Quem está com o seu login, entra aí no seu login e agora clica em tarefas. Você vai ver que agora vai aparecer essas tarefas aqui que eu coloquei para você. Se você colocar lá em tarefas, assim como aparece para mim, né? As que eu estou adicionado, você, no seu login, vai ver que tarefas eu coloquei você para trabalhar. E aí, você pode vir em quadro de horários para colocar quantas horas você trabalhou em cada tarefa. Isso vai permitir, eu, como gerente de projetos, atualizar o meu projeto. Legal? Muito bacana, né? Você consegue, como membro de equipe, atualizar o quadro de horários por aqui e também atualizar o quadro de horários usando o um aplicativo do Time Reporter que eu vou mostrar já já. Vou mostrar já já aqui, vou desconectar meu celular e vou mostrar aqui, legal? Então, Roberto, Alessandro, legal? Alguma dúvida aí? Como é que estão? Então, consigo ter estes meus quadros de horários e consigo ver a análise corporativa de recursos. Acho que quem tinha perguntado isso na aula anterior era o Salvador, não é, Salvador? Então, se você clicar nessa abinha de recursos, você vê todos os recursos aqui. Então, eu posso filtrar, né, recurso do tipo trabalho, pelo endereço, se ele é genérico, se ele não é genérico. Se eu tivesse colocado uma coluna customizada aqui, que é possível, eu poderia colocar qual que é o grupo dele. Então, posso vir aqui em configurar colunas e colocar mais colunas, né? Colocar a coluna, por exemplo, departamento. Quero ver só as pessoas de marketing. Quero ver só os engenheiros. Mas vou selecionar as pessoas aqui. E aí tem um botãozinho aqui que você está vendo, que é Planejamento de capacidade ou atribuições do recurso. Então, na verdade, antes de atribuir o recurso a uma tarefa, eu deveria vir aqui para poder saber a disponibilidade dele restante. Eu tenho outros gráficos para isso, mas aqui você está vendo que o recurso Mário está super alocado neste período aqui de fevereiro. Então, 31 de janeiro aqui até fevereiro. E o recurso Agostinho está também super alocado. Aí eu posso vir aqui e ver em quais tarefas que este recurso está super alocado. Então, aqui você consegue fazer um planejamento de recursos corporativo. E resolver as super alocações também. Tanto aqui, quanto no seu Project Professional. Deixa eu mostrar isso aqui para você agora mesmo. Vamos pegar um projeto, né? Deixa eu garantir que eu fiz check-in de tudo. Muitas vezes eu deixo alguns projetos ali sem fazer check-in, né? Eu vou forçar o check-in de todos aqui para a gente poder abrir. Olha só, tem uns projetos abertos aqui. Vamos forçar o check-in de todos, ok? E vou abrir ele no Project Professional. Então, na aula passada a gente viu como conectar o seu Project Professional ao Project Online, né? Uma vez estando conectado, olha só. Vou clicar em um projeto aqui, nesse projeto novo que a gente criou agora para a aula, que é o projeto que nós criamos aqui. Cadê ele? Projeto Recurso. Aula 04 Recurso. Ah não, peraí. Vou, deixa eu voltar aqui para ele. Quero abrir ele no então, atualizar. Quero ir abrir ele no Project Professional. Então, peraí, vamos encerrar ele aqui. Eu quero abrir ele no Project Professional. Fechei. Vou abrir ele no meu desktop. Então, clico no projeto, então, aula 04 Recursos aqui para ele abrir no Project. Aí ele vai colocar um aviso aqui para mim, né? Abrir no Project 2016. Então, uma confirmação: abrir no Project 2016. Ele vai abrir o meu Project aqui. Olha só. Então, vai abrir o meu Project aqui. Ele está me pedindo a minha conta, que ele deve ter desconectado, mas vamos lá mesma conta aí a gente deve ter colocado lá o nosso sharepoint coloca conta coloca sua senha e aí ele vai abrir o nosso projeto aqui então vamos lá então eu consigo editar o projeto aqui diretamente no project professional e aí eu vou conseguir ver os recursos corporativos Então recursos corporativos aqui que a gente estava usando até agora e eu consigo resolver a superlocação aí que eu coloquei minha senha errada. E eu consigo resolver a superalocação. Então aqui, OK? Abrir no Project 2016. Então vamos carregar o project aqui de novo. Senha. E aí vamos poder ver Aqueles recursos corporativos, eu vou te mostrar uma outra coisa aqui que talvez não tenha ficado clara. Eu posso usar recursos corporativos, que é aqueles que eu compartilho com toda a minha organização. Está vendo aqui? Ó? Ele está mostrando a super alocação. Aí você fala, ah, mas o Agostinho, o Alessandro, eles não estão super alocados aqui nesse projeto. Não, eles não estão super alocados neste projeto, mas eles estão super alocados na organização, porque eles estão trabalhando em outros projetos. Então, você que é gerente de projeto consegue ver isso aqui também. Eu posso abrir diretamente no meu projeto professional, ou posso fazer isso lá no projeto online, como você viu. Aqui na guia Recursos, eu posso vir no uso dos recursos e verificar aqui o Mário aqui está super alocado. Mas por que ele está super alocado? Por causa do projeto? Não. Ele está super alocado por causa de outros projetos. Então, olha só: o Mário está só na tarefa F. Mas ele está também na tare... no projeto da aula 2, que a gente fez na aula 2. Ele está no projeto da aula 3, ele está no novo projeto Sumark, ele está em vários lugares aqui. Está até trabalhando em atividades administrativas aqui no timesheet. O Salvador, ele não está super alocado, ele está super alocado porque está em outros projetos aqui. Então, você tem uma super alocação por causa do portfólio, que eu posso fazer o nivelamento. Acho que foi o Alessandro que me perguntou isso também, né? A gente viu um pouquinho de super alocação na aula passada, mas eu posso fazer o nivelamento dos recursos para multiprojetos, que é o que eu vou te mostrar aqui agora. Então, tenho os meus recursos, eu posso trabalhar o nivelamento dele dentro do meu projeto aqui e afetar todo o portfólio. Se eu tiver é, autoridade, né? Se tiver o meu perfil, permitir que eu faça isso. Esses recursos, se eu vier na planilha de recursos aqui, você vê que temos nossos recursos, e eles são todos os recursos corporativos, mas eu posso criar recursos que trabalham só no meu projeto. Imagina aqui que eu tenho o pintor, ou que eu tenho o Ana, que é estagiária só desse projeto, por exemplo. Eu tenho, por exemplo, o Carlos, que é um freelancer. Freelancer de design, que eu vou usar só nesse projeto. Olha só, eu estou criando projetos e ele coloca aqui um, um designador diferente aqui, que você está vendo, que é essa coisinha aqui para dizer que é um recurso local. Olha só. Então, eu posso usar recursos locais no meu projeto e eu posso usar recursos corporativos. Quando eu uso recurso local e quando eu uso recurso corporativo? O recurso corporativo é aquele que eu compartilho com outros projetos e que eu quero fazer análise de capacidade dentro do portfólio, enquanto que o recurso local é aquele que só o meu projeto contratou especificamente para o meu projeto em particular. Legal, ficou claro aí para vocês? Então, deixa eu ver, voltar aqui nas dúvidas, né? Antes de seguir aqui, vamos ver como é que estamos aqui nas dúvidas. Então legal, deixa eu ver dúvidas aqui, já voltamos para lá para a nossa parte de recurso. Vamos lá. Então, o Alessandro falou de gerenciamento de portfólio. Ele se aplica tanto aos projetos que estão em andamento quanto a novos projetos, tá? Ficou claro isso aí para você, Alessandro? Porque eu avalio o portfólio sempre para ver as coisas que estão acabando, as novas coisas que vão entrar no meu portfólio e também, eventualmente, se tiver algum projeto que está em andamento, mas que ficar com uma prioridade muito baixa, eu posso eliminar aquele projeto lá também. É, legal. E eu comparo os projetos que estão em andamento com os novos projetos. Muitas vezes a gente vai querer manter o projeto que está em andamento, né mas sempre a gente faz essa comparação aí. O Roberto, sobre atribuição de recursos, legal, ficou claro aí para você. Agostinho, quando eu salvei no online aqui, apareceu que eu fiz o checkout e depois voltou. Você publicou via o Project Professional, mas não conseguia editar no online. Então, o que acontece, tá, Augustinho? Você tem que fazer o check-in do projeto de volta. Porque quando eu abro o projeto, ele faz o check-out. Se você fechar o seu projeto sem fazer check-in de volta, ele fica em, vamos dizer assim, permanente check-out lá. E aí ninguém mais consegue editar. Ninguém mais consegue editar. Eu já vou ver aqui essa pergunta do Adessandro aí sobre as estimativas. Mas olha só, Agostinho, eu tenho esse projeto aqui, que eu estou com ele aberto, então se alguém tentar abrir lá, esse aqui é o projeto da aula 4, vamos tentar abrir lá no Project Online. Se eu tentar abrir ele aqui no Project Online, projeto da aula 4, ele não vai deixar eu editar, porque vai dizer que alguém já fez o checkout, olha só. Então, está aqui, status... Com o um checkout para você em outra sessão. Ele está aberto no meu Project Professional. Se eu clicar aqui em projeto, tentar editar, ele está aqui desabilitado. Então, está desabilitado porque eu fiz o checkout do projeto ali. No outro Project Professional e não posso utilizar ele aqui. Se eu tiver aberto ele em outro browser, o que eu tenho que fazer? Eu fecho ele aqui. Eu venho ele aqui no meu Project Professional. Salvo e publico. Então vou. Salvar e publicar aqui para garantir que as informações que eu modifiquei vão ser salvas, né? Então, salvo aqui e vou vir no publicar aqui também. Então, peraí, publico. E daí eu venho aqui em fechar o projeto. Pode ser aqui no xizinho, né? O arquivo aqui. Eu vou fechar o projeto. Aí, olha só que ele me pergunta: Você fez o checkout do projeto aula 04 recurso. Deseja fazer o check-in? Se eu disser que não ninguém vai poder editar ele lá. Se eu disser que sim ele volta a ser editável lá. então coloquei sim ele fez o check-in de novo. agora eu posso vir aqui no Project web app aula 04 aqui recursos e daí projeto. Está deixando eu editar aqui, entendeu, Agostinho? Agora, se eu fechar lá e não fizer isso, porque muita gente deixa a sessão aberta, né? esse é um trabalho do administrador do Project Online. Se o cara deixou o projeto aberto em outro lugar e não fez o check-in de volta, lá no centro de administração do Project Online, que é essa rodinha aqui de configurações, posso ir lá na configurações do PWA e posso forçar o check-in de objetos da empresa. Quer dizer, às vezes tem as pessoas deixam outros projetos abertos, você vem aqui, marca tudo e faz um check-in forçado. Só que pode perder informações. A boa prática é que a pessoa edita o projeto dela e que depois ela fecha. Legal? Ficou claro aí para você? Então é isso aí. Deixa eu ver aqui o Alessandro. É, mesmo que as ideias devem ter pelo menos uma estimativa de custo. Sim, se você for usar o custo, tá, ô Alessandro? Porque se você quiser também, você pode priorizar os projetos sem ter custo. Nada impede isso. Você, você vai ter uma lista de prioridades de projeto ali sem ter o custo. Só que em algum momento você vai ter que fazer o custo dos projetos, porque você não vai conseguir ter dinheiro para tudo. Então o que a gente faz também, né? Pensando aqui na, no nosso aspecto teórico, né? É que assim, você, como a gente está usando o Project Online aqui na, na sua versão nativa, a gente não tem muitos passos para isso, né? Mas eu posso colocar aqui uma ideia. E aí, tem gente que a ideia coloca um formulário muito simples. Então, o cara coloca aqui, por exemplo, só qual é o objetivo, qual vai ser a justificativa, por que está sendo pedido aquilo e, digamos, uma descrição preliminar. Então, por exemplo, coloco uma ideia aqui, e a ideia é que o objetivo é reduzir acidentes de trabalho. Reduzir acidentes. Legal. Justificativa, porque a gente tem um elevado custo trabalhista, estamos tendo 10 acidentes por mês, e está correndo risco de fechar a fábrica. Preencher a justificativa. Descrição desse projeto. O projeto vai ter treinamento de segurança... Projeto vai ter EPIs novos, equipamentos de proteção individual, EPCs, equipamentos de proteção coletiva. Coloquei lá a descrição. Ok. Aí, isso pode ocorrer também, tá? A gente não está vendo isso porque não está configurado no nosso projeto online aqui nativamente. Mas você pode ter esse conjunto de ideias por departamento. Então, digamos que essas ideias aqui estão no departamento de RH. Eu tenho um departamento de engenharia. Em que o cara está com uma ideia de novo produto aqui. Eu tenho um departamento de marketing que o cara está com uma ideia de nova campanha, novos canais, é, sei lá, outras coisas ali. Tá? Então eu poderia ter essas ideias aqui por área. E eu consigo montar um fluxo dentro da área. Então este RH aqui vai ter um diretor do RH, ou vice-presidente do RH, que ele dá uma olhada no banco de ideias dele, tem várias ideias aqui. Sem custo, sem muita informação ainda. Ele vê as que ele gosta mais, por algum motivo, ou aplica critérios. E ele pega e submete essas ideias do RH para o portfólio global. Portfólio da empresa, por exemplo. Aí chega aquelas quatro ideias lá do RH. Chega aquelas quatro ideias aqui. Digamos que vem mais três ideias aqui do marketing. Vem mais duas ideias aqui da engenharia. Certo? Aí eu posso ativar um outro fluxo. Em que este formulário simples aqui que você viu, objetivo, justificativa e descrição, quando ele recebe a aprovação do diretor, habilita outro formulário com abas aqui. Então, agora você precisa entrar o custo. Agora você precisa dizer qual é a estimativa do tempo. Agora você precisa dizer qual é a rentabilidade, a taxa de retorno. Agora há você... outros campos. Por quê? porque esses campos aqui vão ser utilizados na seleção e priorização. Então eu posso vir aqui agora com base nesses campos, nesses e em outros campos, né? fazer aqueles critérios de seleção e priorização, critérios. Então na verdade você pode ter múltiplas etapas antes aqui, tá? Aí sim eu saio com o, a minha prioridade aqui de cada projeto, né? Um, dois, três, quatro, cinco Todos os meus projetos aqui, mas vem o dinheiro deles lá, então eu não vou ter dinheiro para fazer todos. Esse aqui, por exemplo, custa 2 milhões, ele ficou em primeiro lugar, mas não tem dinheiro para aquilo lá. Esse aqui custa 500 mil, esse aqui custa 200 mil, esse aqui custa 100 mil, esse aqui custa 700. E aí, digamos que eu tenho somente 1 um milhão de reais, o que vai acontecer? Este aqui não vai poder ser feito, porque 2 milhões, só tem um. Este aqui vai ser feito. Então, vamos colocar um ok nele aqui. Espera aí, Outra corzinha aqui. Então, este aqui, ok, vai ser feito. 200 milhões, ok, vai ser feito. Então já deu 700, 200 mil, né? 700 mil. Mais 100, 800 mil, ok. 700 não vai dar, porque eu só tenho 1 um milhão. Então, corta este aqui também. Gastei 800, sobrou 200. Se tiver outros projetos aqui embaixo que sejam menos de 200, eles subiriam lá. Isso pode ser feito não só para dinheiro, mas para uma hora. Agora, se você não quiser, você não precisa, porque a priorização já saiu daqui. O projeto já está na ordem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se você falar, ah, não quero saber o custo, quero executar o primeiro projeto. Pega esse. Depois que eu acabar o primeiro, pega o segundo. Pega esse. E aí você já tem uma fila, um pipeline do seu projeto. Legal? Ficou claro isso para você? Então a ideia é essa, né? Ficou claro aí? Então, legal. Ah, Alessandro, aí é isso. As ideias precisam ter uma estimativa. Então, não necessariamente a ideia precisa ter uma estimativa, tá, Alessandro? É, é legal que em algum momento isso assim é uma prática de muitas organizações, que em algum momento a gente tenha essa estimativa, porque vai chegar um momento que você não tem mais grana para aquilo lá, e aí você, você precisa, você precisa fazer isso de qualquer jeito, né? Legal? Então, então a ideia é essa aí. Bacana, ficou, ficou legal aí, então para entender direitinho, né? Então, ok, priorização e seleção. Sim, Agostinho, vai estar tá disponível aqui, mas a gente vai voltar lá na priorização de seleção agora para a gente poder dar uma recapitulada aqui, né? Então, para fazer a seleção e priorização, vamos voltar num passo a passo aqui de seleção e priorização e ver se ficou alguma dúvida aqui nossa também. Então, a seleção e a priorização de projetos. Ele começa com três etapas, né? Lembra as três etapas que eu falei para você? Primeiro, você precisa... Cadastrar objetivos estratégicos. Essa é a etapa 1 nossa aqui. Etapa 1, cadastrar os critérios. Então, cadastrar critérios. Cadastrei lá os nossos critérios. Etapa 2: eu preciso priorizar os critérios, né? Comparar ou priorizar. E isso aqui é o método HP que está dentro. Do Project Online. O terceiro passo é a gente montar os cenários de análise, análise de portfólio. Então, terceiro passo: cenários de análise. Legal? Então vamos lá. Vamos criar aqui mais um objetivo estratégico, até para revisar aqui. E também quem, quem perdeu ficou com dúvida, já esclarece nesses passos aqui. Crio os critérios, e você pode criar quantos critérios você quiser, e você pode atrelar esses critérios a só alguns tipos de projetos, só alguns cenários. É, você tem aqui uma liberdade praticamente total. Então você vem em Biblioteca de Objetivos Estratégicos, vamos criar um novo. E aí você vai lá e escreve. Então, aqui no Criar um Novo. Vou escrever aqui. Vamos pensar aí critérios, né? Critérios, critérios. A gente poderia ter aqui um critério. Vamos pensar algum critério aqui que seja quantitativo. Eu poderia ter um critério aqui de equipe do projeto, quantidade de membros. Se fosse algo interessante ali de se aplicar. Quer dizer, nenhum é que o cara ganha zero naquele quesito. E extremo é que o cara ganha, que na verdade é um aqui, né, de um a nove, né. Então ele ganha um ou ele ganha nove pontos aqui. Então vou dizer que extremo é uma pessoa que use duas, é um, um projeto que use duas pessoas ou menos. Porque eu quero fazer projetos que tenham equipes pequenas para eu conseguir fazer mais projetos. Um, alguém que está bem ali, cinco a duas pessoas em projeto, no, na equipe, na equipe. Moderado, que tenha 10 a 5 pessoas. Na equipe. Baixo, quando for uma equipe de, 10, de 20 a 10 pessoas. 20 a 10 pessoas. É, alguém, é um projeto ali que já tem muita gente. Talvez eu não gostaria de fazer pela quantidade de gente. E acima de 20 pessoas, ele não ganha pontuação aqui. Então, pode ser um critério quantitativo, pode ser um critério qualitativo, tá? Então, se você tiver um critério qualitativo, você pode vir aqui e descrever. Vamos pensar num critério qualitativo aqui, né? Vou criar um outro critério qualitativo aqui para a gente. Vamos criar um critério de riscos. Deixa ele terminar de carregar aqui e vamos criar um critério de risco. Então, espera aí. Deixa ele carregar aqui para gente. Vamos criar um critério de riscos, que eu vou dizer se ele tem nenhum risco, se ele tem um risco baixo, se ele tem um risco moderado. Então, vamos criar um de risco aqui. Novo, novo critério. E o nosso critério aqui vai ser risco. Então, exposição, exposição de riscos, exposição a riscos, né? Exposição a riscos do projeto. Nenhum. Então, Zero risco, já fizemos vários iguais. Ok, tranquilo. Baixo, então, é, projeto conhecido, poucos riscos. Moderado, projeto com alguma novidade, digamos, com alguma novidade, pode ser que tenha riscos. Forte, nunca fizemos um projeto parecido. Embora outras empresas já tenham feito, então existe um risco forte aqui, mas já teve gente que conseguiu. E risco extremo, nunca ninguém fez, ninguém fez algo assim. Totalmente inovador. Tá? Então, o critério, eu estou colocando alguns tipos diferentes de critério aqui para vocês, para você poder entender que o critério pode ser quantitativo ou qualitativo, como eu estou colocando aqui, aqui é qualitativo. É, quem vai fazer essa análise é a pessoa responsável pelo portfólio ou escritório de projetos e deve haver uma consistência nisso, por isso a descrição. Então, vou salvar aqui, vou salvar o nosso critério aqui, salvei, salvar e enviar poderia ter N critérios, então criamos alguns, criamos o risco, criamos a taxa de retorno, criamos a equipe, criamos a duração do projeto aqui, e vamos utilizar. Deixa ele carregar aqui um pouquinho. Vamos carregar e aí ver os nossos critérios que estão criados. Então carreguei. Olha só, tem um critério de custo, tem um critério de duração, critério de inovação, critério de quantidade, critério de membros. Se você quiser que eu estava falando, né? Quem chegou aí depois que eu já tinha falado isso, tem um artigo, o HP, do Ricardo Vargas. Então eu colei aí no chat também. É só você dá um Google, ele explica o HP. E se você quiser, você pode fazer como um exercício bacana aqui no nosso projeto online. Pega os critérios que o Ricardo coloca nesse, nesse artigo dele aqui e carrega e faz o HP dele lá no nosso projeto online. Então vai lá, baixa esse artigozinho aqui do, do Ricardo. E ele coloca algumas das coisas. Ó, deixa eu abrir o artigo dele aqui. E você pode ir lá e colocar os critérios que ele colocou para gente no artigo, olha só. Então, ele coloca lá critério de alinhamento estratégico, um critério de stakeholders, olha só. Então, pega esses critérios que o Ricardo coloca aqui, está mais para frente aqui, que são. Então, ele fala aqui do cálculo da HP e ele dá um exemplo aqui, ó, comparando as coisas, né, comparando projeto a projeto. E daí sai o resultado dos projetos. Então, tenta repetir esse exercício que o Ricardo está fazendo aqui no Project Online, porque o Project Online já tem o HP lá dentro dele. Você coloca os critérios primeiro, e depois você dá o peso para cada projeto, que é exatamente o que ele fez. Vamos seguir a mesma coisa. Exemplo de HP: ele colocou aqui, aqui para fazer a seleção dos projetos da Acme. E aí ele criou o comprometimento das partes interessadas, financeiro, estratégico, outros critérios. No Project aqui da maneira que ele está, você só consegue colocar um Nível de critério. Mas a gente consegue criar, customizando ele, múltiplos níveis de critério, igual você está vendo aqui no do Ricardo. Então, poderia ter o comprometimento do time, comprometimento da organização, comprometimento do gerente, comparar esses três, e aí ele dá um HP aqui desse nível mais baixo. Mesma coisa para os outros, e aqui para o alto nível, que é o que ele vai fazer aqui. Né? Então, primeiro ele compara os de cima, então é mais importante, menos importante, e sai lá com o ranking. Então, comprometimento tem 1,32. Espera é, aí. Aqui mais para baixo. Ele faz o cálculo. Aqui. Estratégicos, 0,46. 39% aqui o nosso financeiro. 7,8 outros critérios. E o comprometimento das partes interessadas, 6,84% aqui. Aí você faz o subcálculo dos do subcritérios ali. E aí você entra em cada projeto... Olha só, um novo escritório, novo RP, escritório na China, produto internacional. E ver agora como é que você vai poder comparar eles. Vamos fazer isso lá no nosso projeto Online. Então, já coloquei os critérios. Qual é o próximo passo? A HP. A HP dos critérios. Isso está aqui no botãozinho, no nosso menu de priorização dos objetivos estratégicos. Então, priorização dos objetivos estratégicos. Eu vou criar aí, aquele meu aula 4 aqui. Vamos criar um novo. Então, segunda priorização aqui, nova priorização. Clico aqui no botãozinho de novo, deixei ele carregar. Então, botãozinho de novo, vai ser agora a priorização. priorização Agostinho. Queria colocar uma descrição, então apenas projetos do departamento de engenharia e apenas projetos de inovação. Então, posso criar um portfólio do Agostinho que é só engenharia e inovação. Preciso pegar todos os critérios? Não, escolho quais que eu quero. Eu vou considerar o custo, vou considerar a inovação, vou considerar o risco, vou considerar a taxa de retorno. Ok. E aí, clico aqui em priorizar, avançar e priorizar esses fatores comerciais. Então, vai carregar aqui para gente. E aí é o método HP: olha só, custo e inovação. Número potencial de patentes. Então, aquela descrição é muito importante, ó. Não coloquei a descrição no custo. Aquela, aquela descrição que você coloca no critério é muito importante porque ela aparece aqui embaixo. Ó. Então, inovação, número de patentes. Número potencial de patentes. Aí eu ponho que o custo é mais importante do que as patentes. O custo é tão importante quanto o risco. E o custo é. Então, a inovação é mais importante que o risco. É mais importante do que a taxa de retorno. E avanço aqui de novo. E risco é mais importante que a taxa de retorno. Aí vou lá revisar as prioridades. O Project já te avisa se você tiver um problema de consistência. Que é o meu caso aqui, eu não prestei tanta atenção na hora que estava colocando, provavelmente eu coloquei que uma coisa devia ser maior que outra, e depois inverti isso. Então ele está me mostrando aqui que eu estou com uma consistência muito baixa, ó, tá péssimo, na verdade, né? 13,39. Eu deveria voltar lá e refazer. Eu não vou refazer, porque eu não prestei muita atenção nos quatro critérios, eu não vou saber exatamente qual que. Onde que eu fiz essa inconsistência? Mas na hora que você está criando, e até quem, quem perdeu o começo da aula quiser ver, quando tinha só três critérios, eu vi que o índice de consistência estava ruim, eu voltei lá e corrigi. Você precisa ter um índice de consistência que esteja aqui, pelo menos nesse laranjinha para amarelo aqui, né? porque senão significa que você não fez uma boa comparação entre os critérios. Mas enfim, ele deu aqui que o custo tem um peso 33%, a inovação 24, a taxa de retorno 21 e o risco 20. Eu voltaria lá para corrigir, mas não vou corrigir. Priorizar, vou criar aqui o portfólio. Então, revisar prioridades. E vamos ver, acho que ele nem me deixa salvar porque tá tão baixo aqui, ele não me deixa salvar. Porque na verdade tá tão inconsistente, né? De um aqui, agora vamos ter que voltar lá e, e ver o que, que eu coloquei aqui. Eu acho que provavelmente é o risco com taxa de retorno ou, ou da inovação. Vamos ver, deixa ele carregar aqui. Bom, vou apanhar aqui dessa consistência. Eu vou preferir criar de novo. Então, vou criar de novo aqui, agora dando atenção, né? Então, priorização aqui do Agostinho. Ele aceitou e salvou, na verdade. Está ruim, mas ele aceitou e salvou. Então, criou o portfólio Agostinho. Aí eu clico no nosso terceiro passo aqui, que é análise de portfólio. E eu vou criar uma nova também. Então, vou criar aqui análise Agostinho. Então, coloco aqui a análise, análise Agostinho, que vai ser o portfólio para 2018 dos projetos de inovação em engenharia. Poderia ter associado um departamento aqui, o que é importante? Que eu escolha qual é o HP que eu vou usar, e o HP que eu quero é o que a gente acabou de fazer, o priorização Agostinho. Eu vou selecionar também os projetos, como eu mostrei para vocês lá anteriormente, né? Então, selecionar os projetos vai me mostrar todos os projetos que estão na central de projetos aqui. E se fossem muitos, eu poderia filtrar aqui por departamento. Que a gente não criou essa coluna de departamento aqui para a gente, né? Mas eu poderia filtrar ele pela coluna de departamento, poderia filtrar até por outras colunas aqui, então poderia filtrar por nome do estágio, que é a fase que o projeto está ou outras maneiras aqui se eu tivesse diferentes tipos, né, que a gente aqui no nosso a gente só tem projeto corporativo. Mas eu poderia ter projetos de TI, projetos de engenharia, então eu poderia filtrar. Como a gente não criou esses filtros aqui, não vai dar. Vou selecionar alguns projetos. Deixa eu ver aqui quais a gente tinha. Vou colocar aqui alguns projetinhos. Selecionei. Então, assim como no, no artigo do Ricardo Vargas, né? Você selecionou os projetos. A gente já tinha feito o HP dos critérios. Qual que é o próximo passo agora? Para cada projeto, eu vir dar uma nota para ele. Então, olha só: projeto aula 2 Kanban: custo. Qual é a classificação? Nem, sem classificação, não aplicável, nenhum, baixo, moderado, forte ou extremo. Como é que você faz para saber isso? Passa o mouse em cima. Então, se o custo for abaixo de 100 mil, nenhum. Se for baixo, se ele for entre 100 e 500, moderado. Então, não coloquei a descrição aqui direito, mas assim, você teria lá a descrição. O risco foi o último que a gente fez aqui, então está bem feitinho. Né? Nenhum, zero risco. Já fizemos projetos, vários projetos iguais a esse. Baixo, projeto conhecido, poucos riscos. Moderado. O projeto com alguma novidade, pode ser que tenha riscos que a gente não identificou. Forte, nunca fizemos um projeto igual esse, mas outras empresas já fizeram, então tem um risco elevado aí para a gente. A gente pode não ter expertise, mas a gente sabe que é um negócio que que pelo mercado aí é razoavelmente dominado. Extremo, nunca fizemos esse projeto, e ninguém nunca fez, totalmente inovador. Então, na hora que você estiver classificando, você vai olhar lá. Então, nenhum taxa de retorno zero ou negativa. Baixo, menos de 10%. Moderado, de 10 a 30. Forte, de 30 a 50. Extremo, que é excelente pontuação, acima de 50% de taxa de retorno. Legal? Você vai fazer isso para cada projeto. Eu vou fazer de qualquer jeito aqui, né? Só para a gente é, ganhar rapidez aqui no, em analisar o projeto. E sair lá com o nosso ciclo do portfólio né? então vou colocar aqui alguns para gente ficar aí de, de alguma maneira aqui um forte então, para cada projeto, eu deveria estar pensando em vez de ficar clicando de qualquer jeito aqui, né? Eu estou fazendo isso só para a gente acelerar e ir lá ver o, as análises de portfólio. Mas você deveria, para cada um, refletir, ver se tem informações suficientes, ligar para a pessoa que mandou o projeto, se for o caso, coletar informações extras e aí sim dar a nota conforme o, o que a gente tem aqui de escala. Certo? Então, vou colocar aqui algumas notazinhas aqui para nossa escala. Lá estão, então, baixo, nenhum aqui, baixo, Pronto. Quando eu estiver satisfeito, clico em avançar aqui. E agora vão sair os meus projetos priorizados já. Então olha lá, saiu meus projetos priorizados. Novo projeto da superlocação aqui está no topo, empatado com o projeto do Excel, bem próximo também do projeto Cypher aqui, e aí depois começa a dar uma diminuída. Vou analisar os custos agora. E aí ele vai me colocar o cenário de portfólio, olha só que bacana, aquele cenário que a gente estava vendo lá. Aqui eu posso entrar uma estimativa de custo diretamente, se ele já não tiver vindo do planejamento, porque ele está só na fase de ideia, que foi a pergunta do Alessandro, ele pode vir sem custo, mas eu tenho que ter uma estimativa que se eu quiser, tá? Se você não quiser, você fala que você vai fazer todos ou você dá um force out aqui. Ah, gostei, tá na sequência. Vou fazer um, dois, três. Esse aqui, esse aqui. Esse aqui eu achei muito baixo. Eu quero tirar. Eu posso clicar aqui no forçar inclusão, ó, E mandar tirar. Exclusão forçada. Mandei tirar. Eu venho nesse botãozinho recalcular aqui. Ele recalcula, então ele recalcula o cenário aqui para a gente, vai dizer agora que eu vou fazer 95,38% e este projeto aqui eu não vou fazer. Legal? Então você pode dar um force in, force out. E Alessandro, você que tinha perguntado, né? salvo engano, aí, já volto para o chat para dar uma olhada, é, se você já está satisfeito com isso, vai e segue. Muitas organizações, como ela usam isso aqui Para poder fazer o orçamento do ano que vem ela quer ter uma estimativa tá? Então eu chego aqui, é uma ordem de grandeza Que depois você vai confirmar Eu venho aqui, 150 mil, por exemplo 150 mil, 300 mil 200 mil vou Colocar aqui 600 mil Vou colocar aqui um 450 mil Vou colocar aqui um 260 mil Certo? E aí eu venho, sempre que eu fizer alterações quiser ver o impacto em recalcular. Recalcular, este meu portfólio inteiro custa 1 milhão e sessenta. E se eu quiser, põe até o custo desse outro aqui embaixo, né? 500 mil, que eu dei um force out nele. Recalculo aqui. Então, meu portfólio, que são só os que estão inclusos, né? Então, aqui está todo mundo, mas eu dei uma exclusão forçada neste aqui. Uma exclusão forçada nele aqui. Pronto. Então, projetos aqui que estão selecionados. E aí eu posso colocar aqui nesses limites de custos aqui que eu tenho uma quantidade de dinheiro. Eu vou dizer, por exemplo, vamos ver o que acontece se você tiver 1 milhão e 200. Oh, peraí. O que acontece se você tiver 1 milhão e 200? Vai lá e clica em recalcular. Se eu tiver 1 milhão e 200, é possível fazer este, este, este e este aqui, que somou 1 milhão e 100, na verdade. Sobra um dinheirinho aqui. E se eu tiver só um milhão? Então eu posso vir aqui e fazer simulações. Se eu tiver só um milhão, calcula. Se você tiver só um milhão, você vai fazer este, este, este e este. Sobrou 910 mil. Vê só que coisa interessante, né? Assim como era o esperado nosso pela intuição. né? Então, o projeto mais importante. É... Deixa eu sublinhar aqui para você poder ficar claro para você. O projeto mais importante era esse aqui: 18,68%, certo? Depois vem o segundo aqui, que é o 18,43%. 18%. Este aqui era para estar na frente, e esse aqui era para estar na frente, porque eu subi o projeto de 11%, de 11% aqui de contribuição, em detrimento desses dois, porque eu não tinha dinheiro suficiente aqui. Então, eu peguei um de mais baixa prioridade, mas que foi possível incluir no orçamento, tá? Então, olha só, aí ele está dizendo aqui, movido para dentro, Movido para fora, tirei aquele projeto porque mudou. Então você pode fazer aqui brincar com o portfólio, né? Ah, ok. e se eu tiver só 800, e se eu tiver um milhão e 500, o que acontece? Clico lá em recalcular, então eu consigo ter aqui diferentes maneiras de ver o que que aconteceria. Se eu tiver um milhão e 500, na verdade, com um milhão 360, ó, você consegue fazer 80%. Das prioridades do seu portfólio, 80% de valor. Fica é só dois projetos aqui para fora. Você consegue ver quem contribui para cada objetivo, né? Então, o custo aqui, a inovação, o risco. Consegue ter outras maneiras aqui? Eu posso criar, né? Também posso ter outras maneiras aqui de analisar, exportar, definir prioridades ou revisar as prioridades lá do projeto. Aqui a gente está fazendo a análise do custo. Se eu tivesse marcado lá para também fazer a análise de homem-hora, eu poderia colocar aqui qual projeto usa mais homem-hora. É, se o projeto, por exemplo, se eu tenho 5 mil homem-hora para o ano que vem, mas estou gastando mais, então ele vai pode usar como sendo um dos critérios de exclusão o próprio homem ora entendeu então é bem bacana aqui você tem diferentes maneiras de fazer isso posso ver um gráfico de bolhas aqui do meu projeto né então tem um gráfico de bolhas aqui os, os verdinhos são selecionados posso passar o mouse em cima e saber do que se trata então o verdinho é um projeto selecionado aqui ele contribui quase 15% né 14% aqui e custa 450 mil legal então essa parte de portfólio ela é bastante simples aí, poderosa, né? Ficou claro aí para vocês? E você consegue fazer diversos tipos de simulação, não só usando esse campo de custo que eu estava usando agora, mas usando também os, os outros campos, né? Qualquer campo personalizado aí que você tiver, é, dá para você poder usar. Tranquilamente, certo? Então, vai lá, dá uma olhada, né? Essa parte de portfólio tem muita coisa bacana para você poder analisar aqui, né? Tem muita coisa interessante, realmente. E, e pode ser feito tanto para portfólios por área, quanto para portfólios por, por para o portfólio global aqui da organização, né? Então, portfólios por área ou para o portfólio da organização como um todo. Legal? Dúvidas? Vamos dar uma olhada aqui. Então, o Salvador está aí, te... teve fora boa parte do treinamento. Vamos lá. Então, os usuários que têm aquela licença mais simples de apontamento de hora, eles conseguem acessar o portfólio somente para leitura. O que você pode fazer, o... O Salvador? Você pode dar o compartilhamento disso aqui. Ó. Então, se você clicar aqui em cima em compartilhamento, na verdade, eu posso mostrar esse portfólio até para quem não tem senha. Tá? Tudo que for apenas para visualizar, a pessoa não precisa nem ter nem ter é, login, nem pagar licença. Então, posso convidar aqui, uma pessoa externa mesmo. Posso convidar o Mário, Arroba Trentinho aqui, que não está dentro do nosso, do nosso Arroba Profissão GP aqui. Posso convidar o Salvador aí, Arroba Gmail, se você tiver um e-mail. Então, Salvador aqui, por exemplo. Salvador, Arroba Gmail. Só você vir aqui, com, você receberia um link aí para poder visualizar, então posso convidar pessoas ou compartilhar. Quem está na organização aqui, está vendo, vocês são gerentes de portfólio da organização, né? mas eu posso convidar pessoas externas para poder ver. Agora, toma cuidado com isso, porque ele vai ver todas as informações que estão tá nessa tela. Então, se você quer que talvez ele veja só o nome dos projetos, aí eu recomendaria você criar um relatório ou exportar um relatório. Lembra que, é, ou eu posso criar relatórios aqui integrado com o Power BI, se você tiver o Office 365, ou aqui mesmo eu consigo exportar para o Excel. Então, se você quiser só mostrar os projetos que estão autorizados, mas quiser tirar o custo, por exemplo, aí você pode ocultar a coluna aqui e exportar para o Excel. Mas isso aí é uma coisa importante, acho que essa pergunta Salvador é importante, que talvez tenha ficado dúvidas de outras pessoas quanto à necessidade de licença. Então, sem licença, sem licença, você pode ver sim. Você tem o botão lá de compartilhar. A gente não gosta muito de fazer isso, porque às vezes são informações sensíveis da empresa para eu poder mandar para um e-mail de alguém, tá? Mas você pode dar a visão. Então, posso dar a visão de portfólio para o meu chefe, posso dar a visão aí, tudo tranquilo, não tem problema. A gente não gosta tanto de fazer isso externamente, mas você pode também. Se você quiser mandar para um Gmail aí, tá tranquilo. Aí você tem as licenças que são pagas aí. Licenças. Inclusive, se a pessoa for um recurso, mas ela não for apontar horas, também não paga, tá? Então, aquele recurso pedreiro, por exemplo, tem 50 pedreiros, eu entro ele lá como recurso, mas ele não vai ser usuário. Eu até falei isso, acho que na aula passada, mostrei os slides. Eu posso ter usuário... Que é recurso, quer dizer, ele pode trabalhar no projeto, mas eu que, e que acessa as coisas, usuário é alguém que acessa as coisas, eu posso ter recurso que não é usuário. Então, recurso pedreiro, recurso laboratório. Se você tiver, por exemplo, um equipamento aí, instalações, você coloca aqui como recurso, não precisa de licença. Aí a gente tem a licença Essentials. Vou colocar aqui. Essentials. A licença Essentials, que custa ali 30 reais ou menos, depende aí do, do volume de licenças, e às vezes muda aí o preço, né? Dá uma olhada lá. A licença Essentials é um membro de equipe que vai ter e-mail, vai ter login. Ele vai entrar no Project Web App, no PWA, igual vocês estão entrando. Lá ele vai poder ver as tarefas dele. Lá ele vai poder reportar horas no quadro de horas, igual eu mostrei para você hoje. Ele vai poder usar o aplicativo, que é o Time Reporter. Vou colocar aqui o Time App. Ele vai poder editar documentos, né? Então, documentos ali. Ele vai poder acessar o site do projeto, tudo que tem no site do projeto, na verdade, né? Documentos e etc. Aqui. O que ele não vai fazer? Ele não pode criar cronograma, alterar cronograma, criar novo projeto. Ele só responde às tarefas que ele tiver lá. É isso que é a licença Essentials. Aí a gente tem a licença Professional. O que faz a licença Professional? A licença Professional é para um gerente de projeto ou gerente de programa que pode criar projeto. Ele pode criar equipe, ele pode fazer cronograma, orçamento, né? aquela coisa toda ali que a gente conhece. Ele pode acessar tanto pelo PWA quanto pelo Project Professional Desktop aí que a gente viu nas nossas aulas, certo? Salvar linha de base, fazer nivelamento, aquela coisa toda. E a gente tem a licença de portfólio, que é essa licença premium aí, que a gente está usando durante o curso. A licença Premium habilita você ver aquela abinha de estratégia. Se você não tiver a licença Premium, você não ia ver essas três coisas de estratégia aí que eu falei para vocês, que é os critérios, as comparações lá dos critérios que é o nosso HP e os cenários de portfólio. É isso que você não ia conseguir ver, que é o que a gente usa para poder fazer a seleção e priorização de orçamento e etc. Muitas vezes, em empresa pequena, se você quiser, você pode até ficar sem esse pedaço de portfólio aqui, se você achar que você não tem tantos projetos, tá? E aqui, em geral, a gente precisa de uma licença só para o gerente de portfólio, ou uma pessoa que vai ser responsável pelo portfólio, lá alguém do escritório de projetos, ou enfim, você não precisa de várias licenças. O gerente de projeto aqui também pode ser que. Que você não tem uma grande quantidade de gerentes de projeto também. Né? Então, aqui quem for gerente de projeto pode gerente, gerenciar N projetos. Se um gerente de projeto gerencia mil projetos, é uma licença só. Então, não, não depende da quantidade. E o um membro de equipe é tarefa. Se ele tiver 10 mil tarefas com ele, paga uma licença só. Legal? Ficou claro aí para você? Esse cara aqui, ele pode fazer toda a parte de estratégia, ele também pode fazer a parte de projeto, né? Então ele engloba essa outra aqui. E ele também pode fazer a parte de equipe, porque ele pode ser membro de equipe. E esse aqui, que é o professional, ele também pode ver a parte de equipe. Legal? Ficou claro aí para vocês a, a diferença da, das licenças? Vamos dar uma olhadinha aí. Legal. Então, Salvador, vem aqui. Então, tá legal então ficou tranquilo aí para você se você quiser dar acesso para os gerentes funcionais não precisa de licença não você vai lá e compartilha o site e teste aplicando esse modo o usuário não acessa Poxa, se você compartilhou, ele acessa. O que pode acontecer com configurações suas, exato, não do Office 365, do PWA, em segurança. Então, você tem que dar uma olhada lá. O porquê eles não estão acessando, que pode ser alguma questão aqui de segurança. Porque, no meu aqui, por exemplo, eu coloco que usuários externos da organização não acessam. Então, só acessa as pessoas que tiverem o mesmo domínio, o arroba Então, se você compartilhar esse site nosso do projeto aqui com alguém, gmail, por exemplo, ele não vai. É, eu posso limitar que somente seja as pessoas que têm login, ou somente seja a pessoa que eu atribuí a um determinado projeto. Tá? Então, a gente precisaria ver aí qual foi a forma que você compartilhou, mas provavelmente aqui nas suas seguranças, então, você teria que dar uma olhada aí. É no seu, você está usando. Você criou um project online seu, implementou na organização, ou você está usando este nosso de aluno? Porque provavelmente aqui, como eu falei para vocês, né? Vocês não têm acesso de administrador. Para, de repente, não mudar alguma coisa ali que prejudique todo mundo aí como aluno. Então, para você poder ter acesso a essas configurações aqui que eu estou te mostrando. Que é aqui na rodinha de configurações, configurações do PWA. Você conseguir ver essas configurações de segurança aqui? Você precisa ser o administrador do Project Online. E essas configurações aqui só aparecem no modo de permissionamento de Project Online. Se você não tiver ativado isso, as configurações ficam dentro do Office 365 aqui. No seu, nas configurações do SharePoint, aqui em administrador, aí você vai ter que dar uma olhada lá nas configurações do seu SharePoint. Então, configurações de segurança aí, tanto do PWA, que o PWA ou o Project ele roda em cima do SharePoint, mas você vai ter que dar uma olhada aí em configurações aqui do SharePoint seu. Tá? Então, precisa dar uma olhada aí o que, que você colocou de configurações de permissionamento, por que o pessoal não está acessando. Depois, se você quiser, você me manda, explica melhor aí como é que você está fazendo e o que, que você fez de configuração lá, e daí a gente dá uma olhada. Então, é isso. Se você tiver o seu próprio aí, seu, se instalou o Project Online na sua organização, Salvador, aí você é administrador... E faz ali essa parte de segurança. Se, se você tentou fazer isso aí com o nosso aqui de aluno, ele está bloqueado para a gente poder mexer na parte de administração dele, para não correr o risco de a gente mudar alguma configuração lá que possa ter prejuízo para o site como um todo. Legal? O site do projeto não é aquela página que abre quando a gente entra no PPM, tá, Agostinho. Aquela lá é a central de projeto. Então, vamos voltar aqui, que eu acho que isso é uma coisa importante aqui para a gente também. Então, quando você abre esta página aqui, isso aqui é o Project Online, que é o PWA. Ele tem todos os projetos, e essa aqui é a cara que eu, como usuário, vejo ele. Posso customizar isso aqui, né? Projetos, aprovações, tarefas, posso customizar isso aqui. Quando eu clico em projetos, essa é a central de projetos. Em um projeto específico. Eu posso ter o site do projeto específico. Então, se eu clicar aqui nesse aula 2, o Planner, vamos ver se eu criei o um site para ele, né? Aqui está aberto o projeto dentro do PWA, certo, Agostinho? Projeto dentro do PWA. Estou vendo o cronograma dele. Se eu quiser ver detalhes do projeto, né, que são informações aqui do projeto, o site do projeto está aqui. Vamos ver se esse aqui está criado, né? Senão você tem que criar. Então, o site do projeto está criado. Então, o site do projeto, ele coloca um bloco de anotações, que é um ano do projeto, toda a documentação do projeto vai estar aqui. Eu acho que eu criei esse aqui na nossa segunda ou terceira aula. Então, os documentos do projeto estão aqui, as tarefas do projeto, o calendário do projeto, só do projeto. Tem aqui os detalhes desse projeto: entregas, riscos, problemas, conteúdo do site. Posso editar isso aqui. E aqui você edita isso também. Então aqui se eu quiser colocar outras coisas no site do projeto, aqui tá só a documentação deste projeto em particular, do projeto Aula 2 do Project. Se eu tivesse colocado informações aqui na no, no nossa linha do tempo, né? Então posso editar aqui a linha do tempo, né? Que eu poderia editar no próprio cronograma, apareceria aqui. Você tem aplicativos que você pode adicionar aqui ao seu site do projeto também que eu vou te mostrar já já, né? Pera aí, deixa eu voltar aqui para o cronograma dele. Vamos pôr umas coisinhas na linha do tempo para ficar mais bonitinho. E eu vou editar o cronograma junto com, com você aqui. Então, deixa eu marcar aqui: fase 1, entrega. Que outra entrega. Vamos colocar aqui: fase. Vou colocar só as fases: fase 1, fase 2, fase 3, fase 4, fase 5. E o marco de fim do projeto aqui. Ok. Então, vou pegar essas tarefinhas aqui. Peraí, deixa eu editar primeiro, né? Então, editar, vou colocar essas tarefinhas aqui na linha do tempo. Aqui eu estou editando o cronograma do projeto no PWA, que é Project Web App. tá? Então, vou colocar aqui: faz dois, faz três, quatro, cinco. Fim do projeto. Ele está com um checkout aqui para mim. Editei. Deixa eu adicionar a linha do tempo. Joguei aqui em cima. Ah, ele está aberto lá em algum lugar. para deixa eu forçar o check-in dele aqui. Este é o nosso aula 2, certo? Então eu devo ter aberto ele lá no, no, numa outra aba do navegador, não fechei. Deixa eu fechar ele aqui. E abrir de novo, vou mostrar para você como é que você edita o, o nosso site do projeto. Porque aí o site do projeto. Vamos forçar o check-in dele aqui e vamos editar lá de novo. O site do projeto ele é muito bacana, porque aí eu posso compartilhar o site do projeto também com um cliente externo, com, com alguma pessoa ali que você desejar. Uh, forçar o check-in dele aqui. Então vamos atualizar e aí vamos dar uma olhada lá no nosso site do projeto. Então, o site do projeto, ele permite eu colocar aplicativos, permite eu ter um bloco de notas, permite eu ter documentação do projeto, tem muita coisa bacana aqui e vamos já dar uma olhada nele. Deixa eu ir abrindo aqui enquanto isso também. Então, professor deixa eu abrir aqui, já fez o check-in. Vamos ver se fez mesmo. Central de projetos, edito aquele nosso projeto. Então, peraí. Aqui é aula 2. Aula 2, treinamento do Excel. Aqui eu estou no PWA e aqui eu estou editando o cronograma. Deixa eu editar o projeto. Editar. Vou colocar algumas tarefas na linha do tempo. Fase 1, um, fase 2, fase 3, fase 4, fase 5. Ok. Adiciono a linha do tempo aqui em cima. Pronto. Então, salvei. Vou publicar e fechar. Então aqui estou editando o cronograma no PWA. E o cronograma pode ter um site do projeto atrelado aquilo. Que é aqui nesta abinha site do projeto. Então vou clicar aqui nessa abinha site do projeto e vamos lá dar uma olhada nele. Então aqui está o site do projeto, né? ele está atualizando aqui ainda, mas eu, eu queria mostrar aqui para ficar um negocinho mais bonito. Né? Então eu ia mostrar aqui. Esses aplicativos aqui você pode colocar ou modificar. Então, por exemplo, aqui ele está com uma logomarquinha verde. Se eu quisesse colocar outra logomarca... Posso clicar direto na marca aqui também e editar. Digamos que esse projeto aqui da aula 2, ele é de alguma outra pessoa. Então, é um projeto que eu estou fazendo com um determinado cliente aqui. Eu posso subir lá do computador, ver se eu tenho alguma figurinha lá aqui fácil de, de pegar aqui. Então baixamos o Ricardo Vargas aqui, foto, hamburgão do Zé, que era o projeto que a gente estava fazendo no Profissão GP. Então subo aqui. Digamos que esse aqui fosse o projeto do Hamburgão do Zé. Tá aqui. Dou um OK. Olha lá. O então, projeto Hamburgão do Zé que a gente está fazendo no Profissão GP. Olha só. Então vai ficar aqui. Se eu quiser, eu compartilho isso com a pessoa. Eu posso modificar a própria aparência aqui desse site também. Então, se eu clicar aqui. No, na roldanazinha aqui eu posso modificar o conteúdo do site Ou aparência e configurações do site Então este site do projeto da aula 2 Quando você acessar ele, você vai ver este foto do hamburgão aqui Digamos que fosse o projeto do hamburgão Eu posso querer mudar a cor dele aqui, que eu vou fazer isso agora você poder ver a alteração da aparência Então eu quero que ele fique com essa carinha aqui, ó eu quero que ele fique com esta carinha aqui. Dou um experimentar, ok. Então, este aqui é o projeto do Hamburgão. Isso aqui é alguma coisa que você poderia compartilhar com um cliente externo, com um fornecedor, com alguém, porque não coloca informações financeiras, né? Quer dizer, você tira as informações financeiras, né? Que ficam lá no cronograma. Aqui ele vai ver a linha do tempo. Eu posso customizar o site aqui para cada projeto. Agora que eu observei aqui que acho que a gente ficou um tempinho sem som. Cliquei aqui no mudo, né? Porque, poxa, vocês perderam um pedaço aqui, né? Então, Agostinho, não sei que pedaço que vocês perderam aqui, porque eu, agora que eu vi que o botãozinho do mudo aqui, eu esbarrei nele por algum motivo. Então, o Agostinho estava falando aqui para você que a, o site do projeto é esse que eu tô customizando. Não sei que pedaço que talvez vocês tenham perdido aí de som. Ou se deu para vocês ouvirem aí da mesma maneira. Então, configurações do site aqui, né? Eu posso alterar título, posso alterar barra, posso alterar aqui recursos, posso fazer mesmo um web design aqui se eu quiser. E fiquei aqui com o meu projeto. Então, vou colocar na página inicial e quero ver agora o meu projeto aqui, aula 2. Ele vai ficar dessa maneira aqui, ó. Pronto. Aula 2. Posso compartilhar esse site com alguém. Posso. Aqui tem aplicativos. Então, se você quiser adicionar, por exemplo, um calendário aqui, um outlook. Os documentos estão aqui. Então, se eu quiser colocar aqui uma nova pasta, uma nova pasta ali, o 3, detalhamento, 3 seria execução, por exemplo. Posso convidar uma pessoa para compartilhar aquela pasta. Posso subir documentos? Então, lá no Execução. Clico aqui em execução e quero subir um documento lá, ou sincronizar esse documento. Então o site do projeto é isso. Ele está atrelado a um cronograma, mas eu consigo colocar muito mais informação lá dentro do meu site do projeto. Eu posso subir um arquivo aqui, subir o artigo do Ricardo Vargas aqui, por exemplo vai ficar lá na minha pastinha. Ó. faz o upload, a gente edita ele diretamente aqui no browser, ó. então, é ele é um PDF, né? Mas se fosse um .doc, editaria ele diretamente aqui no browser. Tá? Então, posso visualizar. Então fica todas as informações do projeto centralizado. Legal? Então, Compartilhar algumas coisas do site, não. Ou você compartilha o site inteiro. Quer dizer, na verdade, assim, algumas coisas do site, dependendo de que algumas coisas você está falando, né? Eu consigo, ali na pastas de documentos, compartilhar uma pasta única com uma pessoa. Então eu posso pegar aqui as pastas, né? Então, eu vou vir aqui no, no todos os documentos. E eu quero compartilhar só uma pasta, ou só um documento. É isso dá. Espera aí documentos, aí a gente tem as pastinhas aqui, gerenciamento. Quero compartilhar só a pasta de gerenciamento. Ou quero compartilhar só um documento específico, né? Vamos ver se tem algum documento aqui no detalhamento, não tem nada. Quero compartilhar só aquele documento ali do Ricardo Vargas. Então eu entro aqui e posso compartilhar só aquele documento. Aí sim. Mas no página inicial aqui do site, você não consegue compartilhar pedaços dele aqui por exemplo então, não dá para compartilhar só a linha do tempo por exemplo Aí isso não é possível. E você consegue aqui adicionar muitos aplicativos bacanas que estão aqui nesse adicionar listas, bibliotecas aqui e outras coisas. Ó. Então, se eu quiser adicionar uma biblioteca de documentos, uma biblioteca de imagens, um quadro de avisos, esses aqui são aplicativos disponíveis no SharePoint. Tem 16 páginas de aplicativos, você tem uma ideia, né? Tem até um webinar que eu fiz uma vez sobre esses aplicativos no SharePoint. Posso colocar um quadro de discussão para as pessoas mandarem, uma tarefa Tarefas que é to do list, acompanhamento, vamos colocar uma dessas qualquer aqui para você dar uma olhada como é que fica. Então, novo, problemas, teste. Vamos clicar aqui e criar uns aplicativozinhos aí para você ver como é que fica a cara do seu site do projeto. Olha lá, então ele vai criar aqui, ó lá, criou aqui, lá na minha página inicial, vai ter agora a parte de problemas. Então, Tem um newsfeed, eu coloquei, mas não adicionei ele aqui. Então, peraí, aí, vou adicionar ele aqui na visualização do site. Então, posso pegar algum, vamos ver se tem algum outro aplicativo aqui que a gente goste. Então, aplicativo do Access, relatório, caixa de correio, o é, que mais a gente poderia ter aí? Então, avisos. Posso colocar aqui o avisos. Então, vou colocar aqui o avisos. Avisos do no nosso site e criar. Ele vai lá para o conteúdo do site. Então, tem avisos aqui. Poderia adicionar avisos, né? E aí as pessoas vão ver os avisos lá do quadro. Então, texto aqui, adicionar aviso, salvo aqui também e voltei. Outros itens aqui. Então você consegue editar de diferentes formas aqui o site do projeto e tornar ele mais é, atrativo para a sua equipe do projeto também. Legal? Bacana? Legal. Então, arquivo sim. Então, arquivo sim. Obrigado aí, Alessandro. Valeu. Depois você vê o restinho da gravação aí também. Então, arquivo você consegue, tá, Agostinho? Consegue sim. Legal? Bom, então estamos chegando ao fim aí, se vocês tiverem alguma dúvida, alguma outra coisa, né? Essa é a nossa última aula, mas lembra aí, mais uma vez, qualquer coisa que vocês precisarem, né? Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode me mandar também, seja sobre o Project Online, seja sobre o Office 365, a gente Eu posso colocar aí mais referências, mais conteúdo. Sempre que tiver algo novo, algum webinar novo, alguma coisa, eu convido vocês também e disponibilizo lá na área do aluno. Inclusive, eu vou colocar um vídeo novo que eu fiz lá na área do aluno, falando sobre a, a esse reporte de horas, né? o reporte de, de horas dos recursos, que é uma coisa que muita gente usa, muita gente gosta de usar ali do.